Bom dia a todos. Sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Declaro aberta a quarta reunião pública ordinária da Diretoria da ANEL de 2019. Temos quórum de cinco diretores, portanto, estamos aptos a deliberar. E a presidência comunica que na quarta-feira, dia 13, aqui no auditório da ANEL, a partir das 8h30, estamos estaremos realizando o segundo seminário do sistema, de geoespacializ... do sistema Geoespecializado da Transmissão, GGT, que objetiva nivelar as empresas de transmissão sobre a necessidade do uso do sistema, versões web e app, além de promover questionamentos sobre outros temas correlatos, tais como o sistema de perturbação do NS e de monitoramento de material combustível ao longo da linha de transmissão. Também na quarta-feira, dia 13, a ANEL estará participando do seminário A Revolução Energética do Sistema Brasileiro, Energias Renováveis, Redes de, Redes de Transmissão, Smart Grid, evento realizado no Rio de Janeiro e promovido pela Embaixada da Itália no Brasil. Já na quinta-feira, dia 14, vamos realizar a sessão presencial da Audiência Pública 4-2019, que trata da revisão periódica. A revisão tarifária periódica da Enel Ceará. A sessão presencial da audiência pública será conduzida pelo diretor relator da matéria, o diretor Sandoval, e acontecerá das 9 às 13 horas no auditório do SEBRAE, na Avenida Monsenhor Tabosa, número 777, em Fortaleza, capital do Ceará. E, por fim, na, na sexta-feira, dia 15, aqui na sede da da agência, estaremos recebendo representantes da embaixada da Índia. Vem para com a delegação aqui para a ANEL. Feito esses informes, submeto aos senhores diretores a apreciação da ata da reunião anterior, da terceira reunião pública, algum ajuste. Então, declaro aprovada a ata da terceira reunião pública ordinária da diretoria de 2019. E solicito que o secretário-geral apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Informo que foi retirado de pauta o item 16. Há é, pedido de sustentação oral para os itens 1 e 3. E pedido de preferência Obrigado. para os itens 1 e 5. É, de forma que a ordem de deliberação será inicialmente o bloco, seguido pelos itens 1, 3... 5, 2, 4 e 6. Informo ainda que os itens do bloco já estão com os atos e votos disponíveis desde quinta-feira na página da ANEL. Portanto, o item 16 está sendo retirado do bloco, retirado da pauta. Submeto aos senhores diretores, então, a votação do bloco, excluído o item 16 que foi retirado. Voto pela aprovação do bloco. aprova o bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco com exceção dos itens 7 e item 8, pois emiti decisão em primeira instância quando superintendente da SFE. Também voto pela aprovação do bloco e proclamo que a diretoria da ANEL por unanimidade aprovou o bloco da quarta reunião pública ordinária da diretoria feito a ressalva que os itens 7 e 8 estão sendo aprovados pela unanimidade dos votantes diante do impedimento do diretor Sandoval. Solicito que o secretário-geral chame, então, o primeiro processo para julgamento do dia de hoje. Tem um processo 48.500.0028.91.2018.61. Resultado da audiência pública, número 41 de 2018, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão dos submódulos 2.7, 3.6, 4.1, 4.2, 4.4, 5.2, 5.4, 6.2, 6.3, 6.4, 6.5, 6.6, 8.1, 12.12, 13.12, 20.1, 21.4, 23.4, 24.2, 26.2, e 26.3 dos procedimentos de rede do Operador Nacional do Sistema ONS, de forma a incorporar a flexibilização de requisitos na modalidade de despacho operativo das usinas hidrelétricas com potência superior a 30 megawatt, bem como a incorporação dos requisitos estabelecidos para usinas com modalidade de operação tipo 2C. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto informa que há pedido de sustentação oral. Bom dia, senhor diretor-geral, senhores diretores. Senhor Procurador-Geral, Dr. Luiz Eduardo. Senhor Daniel Dana, secretário-geral adjunto. Senhoras e senhores presentes na quarta reunião pública ordinária da Diretoria da ANEL e a todos que nos acompanham pelo canal da ANEL no YouTube. A resolução normativa 756 de 2016 aprovou a revisão 2016.12 dos módulos de dois.

a diretoria da Anel conheceu do requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Associação Brasileira das Empresas Geradoras de Energia Elétrica, Abragel, pela, desculpe, Abrage, pela Associação Brasileira dos Produtores Independentes de Energia Elétrica, Apine, pela Associação Brasileira dos Investidores em Autoprodução de Energia, Abiap. E pela Associação Brasileira de Geração de Energia Limpa, ABRAGEL, com vistas à alteração da modalidade de despacho operativo das usinas hidrelétricas com potência superior a 30 megawatts, para, no mérito, dar-lhe parcial provimento. No pedido cautelar, provido parcialmente pela ANEL, ficou consignado. A necessidade de adequação dos procedimentos de rede, associados aos procedimentos de flexibilização da modalidade do despacho operativo das usinas hidrelétricas com potência superior a 30 mega. Em 27 de fevereiro de 2018, a diretoria da ANEL indeferiu, por meio do despacho 448, o pedido de reconsideração interposto pela BRAGEL. E estabeleceu, naquela oportunidade, que o prazo de 180 dias firmado, firmados no despacho 4093 de 2017, para adequação das usinas existentes à nova condição de despacho pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, deverá ser contado somente a partir da deliberação da nova versão do respectivo procedimento de rede. Nesse sentido, o ONS encaminhou diversas correspondências, citadas aqui na nota de rodapé do voto, com as propostas de adequação nos procedimentos de rede, considerando também a incorporação das usinas, dos requisitos necessários para a modalidade de operação de usina do tipo 2C. Essas usinas correspondem àquelas que constituem um conjunto de usinas que, embora individualmente não impactam a operação de, do SIM, mas quando analisadas em conjuntos com outra usina, outras usinas que compartilham o mesmo ponto de conexão, totalizam uma injeção de potência significativa em uma determinada subestação do SIM, e que, pelo impacto na rede de operação, se identifica a necessidade de relacionamento operacional com o ONS para possibilitar a sua operação em, em forma, em, de forma em conjunto. Essa alteração ela foi inserida após a quarta fase da audiência pública, 20 de 2015, além das justificativas para as alterações propostas. Em 25 de junho de 2018, o processo foi a mim distribuído. Na 31ª reunião pública ordinária da diretoria, realizada em 20 de agosto de 2018, foi instaurada a audiência pública 41 de 2018 por intercâmbio documental com período de contribuições entre 30 de agosto a 15 de outubro de 2018, de forma a avaliar essas propostas de adequações nos procedimentos de rede. Em 18 de outubro, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, encaminhou o ofício 132 para a ONS, solicitando uma análise das contribuições dos agentes recebidas durante a AP41 de 2018. Em 12 de dezembro de 2018, o ONS, por meio da carta 1302. Encaminhou suas considerações para avaliação desta agência. Em 21 de dezembro de 2018, a SRG, por meio da nota técnica 154, recomendou a aprovação dos diversos submódulos dos procedimentos de rede. É o relatório. A ostentação oral será feita pelo senhor Charles Lenze, da Abragel, seguido pelo senhor José. Vilmar Cardoso, o senhor dispõe de 10 minutos. Muito obrigado, muito bom dia a todos. Bom dia, senhores diretores, senhor diretor-relator, senhor procurador, senhor secretário-geral. Uh, rapidamente passar para o próximo para o primeiro slide. Na visão da Abragel, as discussões que antecederam e aconteceram durante esse processo, elas foram muito positivas e permitiram a alteração de alguns conceitos e levaram, por exemplo, o enquadramento das usinas tipo 1 para tipo 2A, flexibilizando os requisitos iniciais. Não há dúvidas de que a fixação de regras e regulamentos é uma competência indiscutível do regulador, e ela sempre pode acontecer a qualquer momento. Os agentes têm consciência de que eles estão sujeitos sempre a novas regulamentações. Entretanto, nesse caso particular, é entendimento da Abragel que a forma como foram estabelecidas essa essa proposta e essas novas regras, elas implicam numa retroação da regra, ou seja, elas impactam decisões tomadas no passado e que no caso das centrais Autorizadas, elas atingem os empreendimentos desde a fase de projeto e até aqueles empreendimentos já em, em operação. Próximo, por favor. Alguns associados da Bragel, cujas usinas estão em operação, já discutiram com o INS e estão ajustando seu, uh, seus procedimentos através de um cronograma de adequação. Entretanto, existem outros casos em que essa questão não é meramente de uma adequação. Existem projetos que estão em desenvolvimento, que tiveram sua modalidade definida por uma manifestação da ANS após a, uma, uma consulta da própria ANEL, e realizaram, uh, por exemplo, de seu dimensionamento energético, levando em consideração essa alternativa. Então, no, no caso, uh, o que, que nós da AbraGel estamos solicitando? primeiro que as centrais em operação e construção elas sejam tratadas no, no seu caso a caso uh, aliás isso já estava previsto na nota técnica permitindo que cada agente tenha respeitadas as condições de contorno e principalmente a matriz de risco adotada quando da decisão da tomada do investimento uh, que as centrais em projeto daqueles empreendimentos que são em projeto no caso da decisão ser mantida possam rever os seus estudos energéticos e de uh, dimensionamento, considerando essa nova modalidade energética. E que se evite, evidentemente, ao máximo né, a retroatividade de regras, especialmente quando essas alteram o cenário de risco avaliado pelos investidores. O que eu tinha a, a comentar era isso. Uh, agradeço aí a atenção e a oportunidade de manifestação. Obrigado. É, chamo o senhor José Vilmar Cardoso, representante da. Curucaca Geradora S.A. e será em seguida o senhor José Guilherme do Nascimento. O senhor dispõe de 10 minutos. Bom dia a todos, senhores diretores. É, a Curucaca Geradora é, um é formada por, pelas empresas Santa Maria, Companhia de Papel e Celulose, e pela Cooperativa Agrária. Né? E opera abaixo de um consórcio operativo. A. Ah, como foi falado aqui pelo Charles, uh, nosso pedido é realmente de uma consideração especial com relação à Curucaca, tratando de forma individualizada. Nós temos uma característica que o, a nossa usina, quando foi é, autorizada a ampliação, ela já tinha um parque, uma casa de força é, outorgada em 1979. Com três geradores e potência de 7,3 megawatts. A casa número 2, com dois geradores, foi de, para 29,7 e, portanto, ficou com 37 megas. Ah, essa operação não houve aumento de barragem, então ela é, opera a fio d'água com o reservatório que já existia na ocasião da, da casa de força número um só. Aqui é um exemplo né, da da. Um exemplo, não, a situação fática né, que existe. Do lado esquerdo, próximo ao salto, podemos ver a casa de força número um, com os condutos forçados, a tomada d'água lá em cima. E a casa de força número dois uh, tem a outra tomada d'água, com adução por túnel, né, e depois bifurca para as duas unidades geradoras. Então, de fato, nós temos duas usinas num aproveitamento. Tá? Aqui da casa de força número 1, um, nós temos essas particularidades que é a usina antiga. Ela foi construída no início dos anos 80, né, totalmente ainda com conceitos antigos, né, de, de PCH. Aqui nós temos a visão da tomada d'água, ali a, a saída da tomada d'água descendo os condutos forçados. Aqui é o interior da casa de força na a foto superior com as três unidades. São unidades pequenas, né. E aqui, como se pode ver, é tudo mecânico, analógico ou eletromecânico. Né? Aqui isso é o regulador de velocidade nosso. Né? Aqui também um detalhe do, do regulador né? feito com polias e, e correias. Né? Aqui a alavanca de, de regulagem de velocidade ainda é operado pelo operador de forma totalmente manual. Aqui ao lado, nas na foto, fotos da direita, a questão dos indicadores de temperatura né, dos, dos painéis, a parte interna e a parte externa. Né? Então, não há nenhum tipo de conexão a controladores. Né? É, aqui a comprovação né, de que é o é, dado de placa da Lindner, de 1981, da unidade 1. Esse é um gerador que, na época, que é muito comum, né, já que as, as usinas têm uma durabilidade aí de aproximadamente 100 anos, né? Esse gerador foi aproveitado, é um gerador da Ideal Electric, fabricado em 1950. E aqui estão os instrumentos de medição da turbina. Então, como se pode ver, ela está totalmente inepta né, para a, as automações e os controles que se pregam. Aqui também um detalhe da mesa de operação e comando, totalmente analógica, com botões eletromecânicos, é, resistores, enfim e as grandezas elétricas ainda apresentadas nos painéis né, de, de tipo analógico na parte superior da mesa. Aqui já temos a, a apresentação da casa de força número 2, com a tomada d'água né, nova que foi feita, já seguindo os conceitos mais atuais, né, tem um pórtico, tem né, e aqui o um detalhe do interior da casa de força número 2. Então, dentro daquilo que foi estabelecido a época, pelas autoridades competentes, pela agência reguladora, pelo Ministério, pela ANS, né pela COPEL, nós procuramos fazer a, as adequações, as alterações todas. Né, é, dimensionamos esse investimento seguindo esse documento aqui, que é a Declaração de Inexistência de Relacionamento com a é, Como se pode ver ali, nós temos unidades que vão de 1,8%. A 14,85 megawatts. Então, são unidades muito pequenas no nosso modo de entender, para ter qualquer tipo de relacionamento com o operador. E, ademais, a questão da retroação. Né? Essa carta foi emitida em 2016. E a alteração que está se propondo fazer hoje, né? Na, no, no, no princípio da, da operação da, da usina. Aqui, só para contextualizar, né, são as usinas que existem na região, tá? E onde a Salto Curucaca, com seus 37 megas, né, é praticamente inexpressiva no contexto do sistema elétrico regional. Ah, nossas considerações finais. Né? Então, a usina Curucaca é uma usina a fio d'água, né, sem possibilidade de manter uma programação de carga. No nosso modo de ver, não oferece nenhum risco ou impacto no Sistema Interligado Nacional, haja visto o tamanho da, das usinas da região. É, tem sua operação na Casa de Força 1, conforme lhe mostrei, desde os anos 80, e a Casa de Força número 2, desde 2016. A energia gerada nessas, nessa usina destina-se primordialmente à autoprodução, tanto de Santa Maria quanto de cooperativa agrária. E, no nosso entendimento, né, os sistemas que nós temos, conforme foi mostrado nas nas fotos, eles não possuem sistemas para atender os requisitos do ONS, mesmo os que estão sendo flexibilizados. É, dessa forma, né, o que se pede pela Curucaca Geradora, pela Santa Maria, pela Cooperativa Agrária, é, respeitosamente, que a ANEL, a diretoria da ANEL, mantenha a... Usina Salto Curucaca na modalidade operativa definida pelo documento do INS em 2016, sem qualquer tipo de alteração. Inclusive, senhores, é, as duas empresas, tanto Cooperativa Agrária quanto Santa Maria, é, têm outros empreendimentos de geração, né? Inclusive recentemente um deles saiu a transferência de titularidade, três capões. A, Cooperativa Agrária tem a São Jerônimo. E uma pergunta que os acionistas têm me feito é, Vilmar, vale a pena continuar investindo no setor de energia com essa retroatividade de ações por parte da, da agência reguladora? Eu quero acreditar que sim. Por isso peço atenção para o caso. Muito obrigado, senhores. Bom dia. É. Chamo para ostentação oral também o senhor José Guilherme do Nascimento, representante da Tibagi Energia SPSA. O senhor dispõe de dez minutos. É, bom dia, diretor-geral, senhores diretores, diretor-relator, senhor procurador, senhor secretário. É, muito obrigado pela oportunidade de nós podermos falar aqui novamente sobre esse assunto. É, o nosso caso é... É um pouco parecido com a do, da, da Curucaca, é, no é, no fundo envolve os mesmos conceitos e envolve um pouco o Dr. Charles Lenz também colocou aqui. É, eu, inicialmente gostaria de deixar um, uma questão para reflexão, Dr. Cristiano, bom dia. É, inicialmente eu gostaria de deixar uma questão para reflexão. É, dizer, nós entendemos que o movimento que foi feito é, pelo regulador, foi no sentido de as usinas acima de 30 devem ter a sua garantia física calculada é, da mesma forma das UHS, da mesma forma das usinas despachadas, por vários motivos, e, e essa é uma decisão do regulador, como, como o próprio Charles falou, é, o regulador está aqui para baixar normativos, é, mas talvez o local onde nós fizemos, onde o regulador fez isso, não, não seja o melhor local, talvez ele se remeter isso para lá, para, própria, para as próprias portarias de cálculo. Em vez de estar escrito lá, cálculo de usinas despachadas, simplesmente está escrito cálculo de usinas com potência superior a 30 megawatts. E aí o cálculo é daquele jeito lá e não teria problema. Por que, que eu estou falando isso? Porque, é, o, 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 além da questão energética, o fato de despachar uma usina é, provoca um ônus intrínseco naquela instalação. É, não é meramente... É um relacionamento com a NS. Você precisa de equipes de planejamento, programação, pré-operação, operação em tempo real, pós-operação e análise de perturbação. Então, é, é, um, é um time bastante grande. E isso, ao final, é, acaba funcionando como uma barreira à entrada. Por que eu estou falando isso? Porque, muito provavelmente, essas usinas são muito mais atrativas para aquelas empresas que têm centros de operação, por exemplo, do que para uma empresa individual. Caso da Curucá, quer dizer, uma empresa que quer fazer uma usina e eventualmente tem uma única usina, é, vai ter mais dificuldades do que uma empresa que tem um conjunto de usinas e pode operá-la de um centro de operação. Então é, isso é relevante, era uma questão que eu gostaria de deixar para reflexão. É, operar uma usina de 50 megawatts, você gasta fazendo uma conta rapidinha, você precisa de turnos de seis horas, no mínimo duas pessoas. Para cada turno, isso daria 10 pessoas, porque você precisa de quatro turnos e uma reserva para cobrir férias, doença, e mais dois coordenadores. Então você, você gasta 12 pessoas mais ou menos para operar uma usina de 50 mega. Você gasta essas mesmas pessoas para operar uma usina de 500 mega. Só que o custo dessas 12 pessoas, é, por conta da escala, é dividido de forma diferente. Então, a, a outra questão é: a hora que você coloca esse requisito nas usinas de 30 a 50, e aí eu peço também uma reflexão sobre isso e é, isso tem que estar no caso dos leilões refletido no preço do leilão também porque você está impondo um ônus a essas usinas é, que ela não tem a capacidade para diluição é, essa é a usina é uma usina que está em construção nós, a, a, o cronograma está em dia a previsão nossa é, é entrar em operação do meio para final do ano Aqui é um, uma breve cronologia, e aí eu tenho alguma coisa parecida com o que a Curucaca apresentou. É, nós recebemos uma carta do ONS. nós recebemos uma carta do ONS em 2014, determinando que a instalação era tipo 3. É, em 2015, o Ministério calculou a garantia física dela e publicou essa garantia física como usina não despachada. É, logo na sequência, é, duas semanas depois, nós participamos do leilão A-5 de 2015 e é, fizemos o lance e nos sagramos vencedor, vendendo a energia dessa usina no leilão de 2015. Em 2015 mesmo, após a apresentação dos documentos, o Ministério apresenta a, a, é, emite a autorização da usina e, em 2006, no primeiro trimestre de 2006, nós assinamos todos os CCARs é, dessa usina. Então... É, você definiu qual era a modalidade operativa, é, é, teve a garantia física calculada, participou do leilão, vendeu energia e assinou o compromisso de entregar essa energia. Logo depois disso, você teve uma resolução falando assim: não, a modalidade operativa sua não é mais essa, é uma outra, tá certo? Modalidade outra que você não teve oportunidade de analisar e colocar na sua matriz de risco. Então, você mudou completamente o cenário de risco que você tinha pré-leilão e durante o leilão por conta disso. É, e eu já estava no processo de implantação, porque na hora que eu assinei o CCAR, eu comecei a assinar os contratos de fornecimento de equipamento, de obras civis, é, e comecei a implantação da usina. Por que, que essa definição de, de, é, de modalidade operativa é relevante? Ela é tão relevante que ela é citada no próprio módulo 26, tá certo? Quer dizer, módulo 26, é, o item 1.9, fala o seguinte todos os participantes do leilão de energia nova têm que ser informados com antecedência da modalidade operativa. Por quê? Porque isso tem que estar é, no escopo de custo deles. Não é? É, isso, isso é bastante claro. Isso acontece em todo o leilão. Tá certo? É, à medida em que eu bido no leilão com uma determinada modalidade e, após o leilão, essa modalidade é, é alterada, eu passo a ter um cenário de risco diferente daquele que eu tinha. Quais são os impactos para a central? Eu tenho impactos em três grandes variantes. Na implantação, é, por quê? Porque se eu for despachado, todos os meus dispositivos de controle e proteção precisam ter principal e retaguarda. Então, meus painéis de proteção precisam ter principal e retaguarda, meu regulador de velocidade precisa ter principal e retaguarda, meu regulador de tensão precisa ter principal e retaguarda. É... O que, que nós fizemos? Como a gente estava construindo, não ia dar tempo de, dessa desse assunto estar tá exaurido. Essa, nós tivemos que fazer esse gasto já. Não tinha como eu construir a usina e depois trocar o regulador de velocidade. <laughs> Todas as usinas têm que ter sistema de armazenamento de eventos alguns itens principais. Do ponto de vista energético, que é os riscos, considerando a questão energética, são diferentes do que foram precificados no leilão, nesse caso. E a potência que eu instalei nessa usina é maior do que a potência que eu instalaria se ela estivesse dimensionada como despachada. Provavelmente, ela, ela é menor, porque eu ia pegar uma energia, multiplicar pelo fator de capacidade e ia dar uma potência menor. Então, é, é, eu tenho esse impacto do ponto de vista energético. Do ponto de vista de operação, eu tenho, e a gente já falou aqui, uma operação assistida 24 horas. É, eu, no meu caso particular, eu vou ter um duplo comando, porque eu vou ter que me relacionar com a ONS e vou ter que me relacionar com a Copel, porque eu estou conectado no sistema de distribuição da Copel. Eu não consigo... Ah, o meu disjuntor de entrada na subestação da Copel é operado pela Copel é, e todo o sistema de transmissão de voz e dados é auditado pelo ONS. eu tenho que manter padrões de atendimento disso daí F finalizando quer dizer o que, que é, nós estamos pedindo e é um pouco parecido com a do Curucaca tá certo que seja mantidas as condições que existiam para a participação do leilão isso é relevante tá certo é tão relevante que, num determinado momento, é, se houve, se fez uma alteração, por exemplo, da TUSD, garantindo uma TUSD estabilizada para dar previsibilidade para os agentes. Então, é, quer dizer, manter as condições do leilão são importantes. E é, dentro dessa linha, então, que se mantenha tipo a de Montante como tipo 3, que era o que estava previsto. Muito obrigado. Procuradoria. Bom dia, senhores diretores. É, a Procuradoria ela não, não se envolveu previamente no assunto. Eu estou tomando conhecimento a respeito dessa questão da de retroação nesse momento. Mas eu entendo que a ANEL tem uma competência de regular o INS e também de aprovar os procedimentos de rede. Quanto à competência, a questão é, está resolvida. É evidente que isso não foi levantado aqui. É, e os procedimentos de rede, eles devem ser aprovados pela ANEL com a finalidade de se otimizar o despacho. É, nesse sentido, não existe, na minha visão, não existe direito adquirido é, nem expectativa à é, manutenção de tal ou qual regra operativa, é, já que, por natureza, os procedimentos de rede, eles é, são mutáveis, é, com essa finalidade, exatamente, de se conferir a otimização ao despacho. Então, prima face, e, diante do que foi trazido aqui nas sustentações orais, eu não consigo ver essa retroação indevida que estaria vendo. Na verdade, é uma aplicação imediata de uma regra que, por natureza, deve ser aplicada imediatamente. É, muito obrigado ao Dr Charles Lenze, ao Dr José Vilmar. Também aproveitar e parabenizá-lo pela sua usina. As fotos são muito boas. Parece realmente uma usina muito bem cuidada e ao Dr. José Guilherme, da Tibagi Energia. Eh, senhores diretores, eu solicitei uma apresentação técnica da SRG, quem vai fazer a apresentação é, do, é o Matheus, especialista da SRG, e nessa oportunidade esperamos alocar alguns dos pontos trazidos pelos, pelos representantes das, das empresas. Matheus, por gentileza. É, bom dia, senhores diretores. Vou fazer uma apresentação técnica relacionada a, a essa audiência pública, né, 41, e, que trata de dois itens, basicamente, né, que é a questão do despacho das usinas da assim, de 30 megawatts, que não tem interesse para segurança energética, e da modalidade de tipo 2C. Na audiência pública contribuíram né, esses agências relacionadas, né, a Biap, a Bragel, a Pine, Brookfield, CEMIG, ONS, Copel, Enel e Salto Crucaca, o H é então, Vamos começar pela parte menos polêmica, que é a modalidade de espaço tipo 2C. O que, que aconteceu no, nesse na aprovação né da Resolução 756, que resultou na aprovação de diversos modos do procedimento? Ela foi uma uma audiência pública bastante longa, né, com diversas fases, e apenas na fase, na quarta etapa, que a, né, o NS propôs a introdução do, da usina do tipo 2C, que o Dr. Sandoval já explicou, né, que são conjuntos de usinas. Anteriormente ele denominava essas usinas tipo 2C como conjunto de usinas, e depois da introdução desse dessa revisão do módulo, ele começou a denominá como tipo 2C, criou um, um, um grupo exclusivo para tratar de conjuntos de usinas. E o que, que acontece é que esse conjunto de usinas, ele é renomeado em outros módulos, né? faz, faz menção ao conjunto de usinos em outros modos. Então, o que a gente está fazendo agora é simplesmente uma adequação do procedimento de rede para refletir isso. É onde nos módulos anteriores, que tinham sido submetidos a etapas anteriores do, da aprovação, fazia submissão menção ao conjunto, a gente está agora nominando-os de tipo 2C. Então, é uma alteração bastante simples, a gente não está não tratando nada de mérito, é só questão de forma. Então, os módulos que estavam que tem itens, né, que mencionava o conjunto e passou a ser denominado tipo 2C, estão relacionados aqui nesse nesses dois slides. São diversos modos que fazem menção a essas usinas nessa modalidade. Bem, agora com relação ao despacho dos ursos acima de 30 megawatts, que não causa um impacto na rede de operação. Quando então a ANEL aprovou os modos de procedimento de rede pela resolução 756, ela previu lá, no módulo 26, que as usinas hidrelétricas com potência instalada superior a 30 também seriam despachadas obrigatoriamente. Então, essa foi a primeira vez que a ANEL se manifestou sobre esse assunto. E daí, depois, tivemos aqui um, um recurso né, contra aquela decisão. E a, a diretoria entendeu por manter a obrigatoriedade do despacho das usinas acima de 30 e flexibilizar alguns requisitos dessas usinas. Né, que tinha, o ONS tinha encaminhado uma carta. Com o com que poderia ser flexibilizado. E tinha é, estabelecido um prazo para o INS apresentar essas adequações e um prazo para os agentes atenderem a, as adequações next, a, é, estabelecidas. Daí os agentes também, de novo, entraram com recurso contra esse despacho e daí a, a diretoria, de novo, num no outro despacho, manteve a obrigatoriedade do despacho das usinas acima de 30. E considerou que o prazo para cumprimento seria após a deliberação da aprovação do procedimento de rede, né, que, se, que é o que a gente está fazendo agora. E determinou também que os casos específicos de excepcionalização fossem instruídos pela área e encaminhados para a deliberação da diretoria. Bem, então, com relação à flexibilização, o ONS, por meio dessa carta, um cinco é, representou os conceitos para poder fazer a flexibilização e o objetivo então dessa desse procedimento, dessa audiência pública foi verificar se o que ele tinha colocado nessa é, nessa carta está de fato refletido nos procedimentos que a gente está aprovando então o conceito basicamente é que os requisitos relacionados ao acompanhamento do desempenho não podem ser flexibilizados né? que é o que eu falando aqui mais claramente o que a gente pretende de despacho dessas usinas? É basicamente que o ONS possa acompanhar o desempenho das usinas. É só basicamente questão de supervisão. Então, todos os requisitos relacionados à segurança operacional que envolve obras, elas foram flexibilizados e a gente precisa atender. Preciso manter o relacionamento com o ONS. Basicamente, é isso que está sendo proposto aqui. Então, é a adequação para que o ONS possa acompanhar essas usinas, a gente não está prevendo nenhum tipo de obra necessária, por exemplo, reforço de sistema de transmissão, nada disso. A modalidade de despacho, ela está prevista no procedimento de rede e lá está previsto que aquela modalidade pode ser revista a qualquer momento por revisão da legislação, segurança energética, qualquer coisa. É, isso está previsto no procedimento de rede. O ONS quando informa para um agente é, a modalidade de despacho no mesma correspondência ele coloca que aquela modalidade pode ser revista isso está acho que bastante pacificado no procedimento de rede não foi inovado aqui a questão dos 30. a gente colocou como requisito novo mas a questão de alteração da modalidade de despacho sempre foi previsto apenas citando o caso por exemplo da usina tipo 2C e da usina tipo 3 que que é a usina tipo 2C é aquela que você tem várias usinas de tipo 1 né, que não tinha importância mas individualmente, mas o conjunto delas é importante para o INES. Então, ali já vão ter requisitos diferentes. Então, usina pode ser usina tipo, era tipo 3 e passa a ser tipo 2C, tendo que atender requisitos novos. Aqui a gente está fazendo uma coisa semelhante. Né? Não tem é, algo de diferente do que foi com relação à modalidade de espaço. Tem a previsibilidade no processo, nos procedimentos de rede que ela poderia ser alterada. Aqui daí seriam os submódulos, que estão sendo afetados. não 2,7, os requisitos mínimos de supervisão e controle de operação. Esse aqui o ONS flexibilizou também, a né? usina não tem mais que atender o tipo 1, passa a atender o tipo 2A. Requisitos técnicos mínimos para construção e instalação, isso aqui foi completamente flexibilizado, né? a, gente não, a gente não está envolvendo obras. Requisitos mínimos de telecomunicações também estão sendo flexibilizados. Então, todos esses itens estão sendo flexibilizados. A gente não tem, a gente já teve até contato com, com o Ministério, não tem perspectiva de revisão de garantia física por conta da mudança de despacho. Né? Então, a gente tem uma, uma manifestação do NS, do, desculpa, do Ministério com relação a isso. E Então, o que a gente está aqui colocando, é, foi colocado é, a usina a gente estava incluindo ela como tipo 1. Tínhamos proposto, na abertura da audiência pública, criar uma modalidade específica para elas, que seria tipo 1B, que essas usinas que precisam de supervisão, mas nas contribuições da audiência pública, o próprio Unesco entendeu que essas usinas se encaixariam muito bem no tipo 2A, né, que hoje eram apenas usinas termoelétricas, com CVU não nulo, mas os requisitos ele está entendendo que são bastante semelhantes, então elas poderiam ser incluídas dentro da modalidade tipo 2A. Então o submódulo se, se aprovado o 26.2, as usinas do tipo 2A vão incluir também as usinas hidráulicas com potência acima de 30 megawatts que não causam impacto na rede é, de operação. Mateus, só para deixar claro aqui, então você está tá afirmando que nas usinas do tipo 2A, ou seja, apesar das usinas serem acima de 30, somente será despacho, só, somente serão consideradas despachos direto pelo INSS se forem consideradas Necessárias para aquela isso. modalidade operativa. Exato. Então, assim, se o ENS, isso, isso poderia mudar. Se eventualmente o INS entender que uma usina, que antes não era despachada, ela tem uma importância para a segurança energética, ele passaria a despachá-la. Mudaria, por exemplo, de tipo 3 para tipo 1, isso está dentro da, das regras. O que a gente está aqui está incluindo essa usina dentro do tipo 2A, que é uma usina que é basicamente supervisionada pelo NS. Ele não dá o comando de despacho, ele apenas conhece o que aquela usina está fazendo e acompanha a geração, que é o principal ponto é pretendido com essa normativa que a gente consiga acompanhar a geração desses empreendimentos. Então, esses são os requisitos que a gente está mantendo. E, especificamente, com relação a essas usinas que solicitaram excepcionalização, a diretoria da agência, né, no meio lá do despacho 448, determinou, está tá, nas na determinações, de determinar que a SRG instrua em caminho para a deliberação da diretoria os pedidos de excepcionalização relacionados neste voto, que são acho que são sete usinas, após a aprovação da nova versão do procedimento de rede. Então, a intenção da área, aprovado a revisão do procedimento de rede, fazer uma instrução específica para cada um dos agentes que solicitaram recepcionalização e submetê-los à diretoria para ver se, se, de fato, tem alguma coisa que não foi percebida e que justificaria essa excepcionalização. Mas a ideia é que isso seja feito no momento posterior, porque a, a, a agência já se manifestou em três ocasiões, que o despacho das audiências acima de 30 deveriam ser é, despachados pelo INS. Né? Então, isso já foi deliberado. Na audiência pública, a gente estava basicamente verificando a adequação daquele comando ao, ao que foi implementado pelo INS nos procedimentos de rede. Entendemos que está adequado com os comandos da, da agência, inclusive com relação ao prazo, né, lá de 180 dias para adequação. E... E acho que com isso conclui. Então, os casos específicos, a nossa intenção, conforme determinado pela diretoria, é, após a aprovação dos procedimentos de rede, fazer a instrução e trazer para a deliberação do, do colegiado. Acho que com isso conclui a apresentação. Obrigado. Bem, eh, obrigado, Matheus. Obrigado, doutor Cristiano. Antes da apresentação do voto, eu solicitei exatamente que a SRG revisitasse todos os pontos que fossem objeto de discussão nas sustentações orais. Assim, basicamente, essa discussão com relação às exigências de requisitos para a adequação das usinas. O ponto que foi destacado, que eu também acho relevante, é o fato de que nós estamos aprovando uma regra geral até porque teríamos uma enorme dificuldade de contemplar em uma regra diversas usinas que têm todas as suas características de construção, é, questões tecnológicas e que não poderíamos e nem conseguiríamos fazer isso de forma ampla em um regulamento. Mas isso a diretoria foi sábia quando aprovou o despacho 448 que colocou questões específicas poderão ser analisadas e alocadas em meio por meio de uma instrução específica. Então, acho que essa é a mensagem final que eu, eu deixaria. O voto, a leitura da fundamentação, já foi revista praticamente todos os pontos pelo pela apresentação da SRG. Então, se os senhores me permitem, senhores diretores, eu passarei diretamente à leitura do dispositivo. É, que, diante do exposto, encaminho aqui pela aprovação da, res, da emissão de resolução autorizativa... Na forma da minuta anexa que define a revisão 2018.12 dos submódulos 2.7, 3.6, 4.1, 4.2, 4.4, 5.2, 5.4, 6.2, 6.3, 6.4, 6.5, 6.6, 8.1, 12.2, 13.2, 20.1. 21.4 23.4 24.2 26.2 e 26.3 dos procedimentos de rede é o voto em discussão os senhores eu acho que esse processo foi amplamente discutido com a sociedade diante das audiências com a gente, Desde o seu nascedor, até lembro que passou até por minha condução, uh, o nascedor era de minha relatoria. E distensiona bastante a, a, as questões colocadas quando a gente dá o comando de que os casos concretos de usinas que entendem que não devam ser despachadas centralizadamente pelo NS serão avaliados em casos específicos. Por sinal. E, essa previsão, ela não está no dispositivo, mas ela, ela se encontra aqui num desses itens dos submódulos? De que, da, do, da dos casos específicos para despacho, ela está tá num desses submódulos aqui, já está dito isso. Já está no despacho da, da diretoria, não precisa refrisar isso. aqui. É ou quatro... seja, desde a origem a já gente já, já tem esse entendimento. Isso então acho que eu, eu só fiquei com uma dúvida se no despacho ele, ele pedia, ah, o tratamento das excepcionalidades que já tinham sido solicitadas ou ele abre para que se possam pedir novas tratamentos excepcionais é, nós fizemos todo um trabalho de flexibilização e recebemos informações desses agentes e de um grupo maior ainda e a partir dessas informações interagimos com o NS no sentido de flexibilizar mas a diretoria e, e nós entendemos que é muito prudente Ainda assim, depois da aprovação, disse: olha, para quem ainda tiver insatisfeito ou entender que tem um ponto ainda a ser trabalhado, vai ter um processo específico daquele agente, para a situação daquele agente, para ser trazido para a diretoria. Então, mas Eventualmente, resultando solicitado? numa uma excepcionalização só para esse agente. Então, ainda seria permitido, a partir de agora, uma solicitação de tratamento. Sim, é o que foi comandado no despacho. Tá. Né? Eu, eu diria até, só concluindo, eu diria que ela já está prevista, essa previsão, desde a aprovação do, do despacho 448 exato Não é isso, o, o, exa, Exatamente. Estava lá previsto, é, tinha um prazo de 180 dias para adequação e essa discussão. Só que o último despacho, o que é que ele fez? Olha, esses 180 dias começa a contar da aprovação do procedimento de rede. Então, começa a contar de agora, dessa aprovação. Os 180 dias de adaptação. E antes de adaptar, esses 180 dias, o que, é que a gente tem? A gente vai fazer a instrução, junto com os agentes, eles vão colocar essas informações, a gente vai fazer uma instrução processual e trazer isso como uma decisão. Se aquela, uh, aqueles argumentos. Aquela motivação e fundamentação é suficiente para justificar uma exceção à regra que foi aprovada em caráter geral. Ok. Então, em votação. Acompanhe o relator. Senhor diretor, vou pedir vista do processo. Então, vista pedido pelo diretor Efraim, próximo item. Item 3, processo 48.500.005493. 2018-10, recurso administrativo interposto pela EDP Espírito Santo Distribuição de Energia, EDPES, em faixa do de despacho número eh, 1961-2018, emitido pela Superintendência de Regulação de Serviços de Transmissão SRT, que indeferiu o pleito de expurgo de registro de ultrapassagem dos montantes de uso do sistema de transmissão MUST, contratado nos seus pontos de conexão ao sistema de transmissão, em decorrência da alteração. Defasamento angular transformador 230-138 kV das subestações Mascarenhas e Verona. Diretora Relatora Elisa Bastos Silva, informe que é a pedido de sustentação oral. A EDP Espírito Santo Distribuição de Energia, EDPES, sucessora da Espírito Santo Centrais Elétricas SA, Excelsa, é a concessionária distribuidora de energia elétrica com área de atuação no estado do Espírito Santo. Nos termos do contrato de concessão 001 de 1995-ANEL, sendo, sendo que seu sistema de distribuição é conectado à rede básica de transmissão por meio de pontos de conexão das subestações Mascarenhas, Verona, dentre outros. A partir de estudos, o Operador Nacional do Sistema Elétrico determinou que os transformadores elevadores nas subestações Mascarenhas e Verona. Deveriam ter a possibilidade de ajuste de defasamento em menos -30, grau, 30 graus, 0 grau e mais 30 graus, para possibilitar, através da mudança de topologia da rede básica, controle do fluxo de potência do sistema. O ajuste inicial de operação desses, a, desses equipamentos, em 2004 para a subestação Mascarenhas e em 2010 para a subestação Verona, foi estabelecido com defasamento em menos 30 graus. Contudo, para atender às necessidades de operação segura do sistema e tratar de inversão do fluxo observada na interligação, o NS determinou alterações no ajuste de defasamento do transformador da subestação Mascarenhas em setembro de 2008, passando de menos 30 graus a zero grau nessa interligação. A topologia da rede básica permaneceu assim até dezembro de 2009, quando também por determinação do ANS, a concessionária ajustou o defasamento para menos 30 graus, retornando à condição inicial de ajuste do equipamento de transformação. Em 23 de abril de 2010, foi publicada a resolução normativa número 399, que regulamentou a contratação do uso do sistema de transmissão em caráter permanente, flexível e temporário, as formas de cálculo dos encargos correspondentes e deu outras providências. Também em 2010, após ter sido registrado um montante significativo de inversão de fluxo na interligação de mascarenhas, o operador decidiu novamente alterar a topologia da rede básica, mediante a troca do defasamento dos transformadores de mascarenhas e verona para garantir a otimização energética do SIM. Em 22 de agosto de 2012... O ONS indeferiu o pleito da EDP de expurgo de registros de ultrapassagem de montantes de uso do sistema de transmissão, MUST, ocorridas entre os meses de setembro a dezembro de 2011, em decorrência da alteração de defa defasamento angular dos transformadores 230-138KV das subestações Mascarenhas e Verona. Apelando à ANEL em reunião realizada com a Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão, em 5 de setembro de 2012, a EDP informou o referido indeferimento pelo NS e argumentou que ultrapassagens de MUST ocorridas de janeiro a agosto de 2011 e decorrentes da mesma justificativa haviam sido expurgadas pelo operador. Acrescentou, contudo... Que a partir da apuração de ocorrências de setembro de 2011, o ONS passou a informar que não realizaria esse tipo de expurgo, tendo em vista que a alteração da defasagem angular é um recurso disponível para a operação do SIM, que deve ser considerada quando da contratação do MUST, para a determinação do valor máximo do uso possível do sistema de transmissão no ponto de conexão, tendo como referência o valor da carga do agente de distribuição. Em 18 de setembro de 2012, a EDPE é, Espírito Santo formalizou na ANEL pleito de expurgo de registros de ultrapassagem do, dos mustes apurados pelo ONS para os meses de setembro a dezembro de 2011, em decorrência da alteração de defasamento angular dos transformadores 230-138KV das subestações Mascarenhas e Verona. Em 2013, foi registrada ultrapassagem de muste na subestação Campos da EDP Espírito Santo. Em outubro de 2013, junho de 2014, março de 2015 e junho de 2015, o ONS encaminhou à Anel a apuração das parcelas de ineficiência por ultrapassagem (PIU), referente aos anos de 2011 a 2014, respectivamente. Em 29 de junho de 2015 foi publicada a resolução normativa número 666, que substituiu a resolução normativa 399 de 2010. Em resposta ao pedido de subsídio feito pela SRT, para análise do requerimento, a Procuradoria Federal junto à ANEL emitiu o parecer número 789 de 2015, de 7 de janeiro. Em 17 de agosto de 2016, a SRT emitiu despacho número 2199, indeferindo o pleito de expurgo de registro de ultrapassagem dos MUST relacionados à alteração do defasamento angular dos transformadores das subestações Mascarenhas e Verona, ocorridos entre setembro e dezembro de 2011, bem como determinando a ONS que refizesse a apuração da eficiência da contratação dos pontos de conexão da distribuidora, para desfazer eventuais expurgos de registros de ultrapassagem feitos sob a justificativa de influência da alteração do defasamento angular dos transformadores das referidas subestações desde 1 de janeiro de 2011. Em 14 de março de 2017, o INS informou à EDP Espírito Santo os novos valores de MUSTE Verificados que seriam considerados na recontabilização da apuração da eficiência da contratação para os meses de janeiro, março, abril, junho e julho de 2011, para o ponto de conexão Mascarenhas, de 138 KV, e para os meses de junho, julho, agosto, setembro, outubro e novembro de 2013, para o ponto de conexão Campos, 138 KV. Tendo em vista o disposto no despacho SRT ANEL 2199 de 2016. Em março de 2017, a EDP interpôs recurso administrativo em face do despacho SRT 2199 de 2016. Em 23 de maio de 2017, a Procuradoria emitiu o parecer 198, em resposta ao pedido de subsídio feito pelo diretor relator designado. Para apreciar o recurso. Nesse parecer, foi apontado vício na decisão proferida e recomendada a anulação do despacho 2199 de 2016, em observância aos princípios do contraditório e da ampla defesa, para que, somente após transcorrido o prazo para a manifestação da requerente, seja proferida nova decisão pela ANEL. Em 4 de julho de 2017, por meio do despacho 1935, a diretoria colegiada da ANEL decidiu reconhecer do requerimento administrativo interposto e, no mérito, dar-lhe provimento parcial para anular o despacho 2199 de 2016, por violar os princípios do contraditório e da ampla defesa, ao determinar que o ONS recalculasse desde 1 de janeiro de 2011, a ultrapassagem do MUST nos pontos de conexão das subestações Mascarenhas e Verona, e determinar a SRT reanalisar o processo, observando os princípios legais para proferir nova decisão. Após reanálise do processo, observando um princípio do contraditório à ampla defesa com coleta de manifestação da EDP, em 29 de agosto de 2018, por meio do despacho 1961, a SRT decidiu indeferir o pleito da EDP de expurgo dos registros entre setembro e dezembro de 2011 de ultrapassagem dos mustes contratados em seus pontos de conexão ao sistema de transmissão relacionados à alteração do defasamento angular dos transformadores 230, 138KV das subestações Mascarenhas e Verona e determinar a ONS que efetue cobrança à EDP Espírito Santo dos valores devidos relativos à ultrapassagem dos MUST contratados nos pontos de conexão das subestações Mascarenhas e Campos, nos anos de 2011 e 2013, desfazendo os expurgos de registros de ultrapassagem feitos sob a justificativa da influência da alteração do defasamento angular dos transformadores, desde 1º de janeiro de 2011, Atualizados por meio do Índice de Atualização da Transmissão, IAT, acumulado até o ciclo tarifário vigente. Em 10 de setembro de 2018, a EDP interpôs recurso administrativo em face de tal decisão, com pedido de efeito suspensivo. Em 25 de outubro de 2018, a pedido da SRT, a Procuradoria emitiu parecer 414 com manifestação sobre os elementos jurídicos trazidos no recurso administrativo. Em 4 de dezembro, a SRT realizou a análise do recurso e no exercício de juízo de reconsideração, decidiu manter a decisão proferida e encaminhar o recurso para apreciação da diretoria. Em 10 de dezembro de 2018, fui designada relatora da matéria. Em 14 de dezembro de 2018, por meio do despacho 3051, o diretor-geral substituto decidiu não conhecer do pedido de atribuição de efeito suspensivo ao recurso administrativo. Atendendo ao pleito da EDP em 21 de janeiro de 2019, minha assessoria recebeu os representantes da empresa em reunião. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Donato da Silva Filho, representante da EDP Espírito Santo. O senhor dispõe de 10 minutos. Muito bom dia a todos, muito obrigado pela, pela oportunidade. Pela leitura do voto, a gente vê que é um processo complexo. Né? Eu gostaria de começar o, o item, acho que a, a, indo para os fundamentos aqui que levaram a essas ultrapassagens de MUST e por que, que elas ocorreram. Aqui a gente tem nesse mapa, é, para dar um pouco mais de, de visibilidade ao que ocorreu uma visão do sistema da EDP Espírito Santo e basicamente aqui no sul do estado a gente tem a subestação ali de Campos onde vem ali as linhas do Rio de Janeiro e ali, é, essas linhas, elas seguem ali para Viana e Vitória, 60, de 65% a 70% da carga do Espírito Santo está concentrada nessa região. E depois, a gente tem ali o sistema subindo, indo ali para Mascarinhas, que é, que é um dos pontos aqui de discussão, e ali tem à esquerda a, uma linha que vem do estado de Minas Gerais. Né? e o que é, o que está representado nesse mapa é um sistema um pouco mais robusto e um pouco mais adiantado do que aquele que existia quando ocorreram as ultrapassagens essa linha aqui que conecta Mascarenhas a, a Linhares, ela estava prevista para entrar em operação em 2012 mas ela entrou em operação em 2018 ou seja durante todo esse período todo o fluxo que vem ali da região de Campos para atender Vitória é, ele só tinha dois caminhos ou atender a carga ali ou, é, como a gente vai ver que aconteceu em vários casos, ele migrava para a subestação de mascarinhas e ia para o estado de Minas Gerais. Por que, que isso ocorria? Eu já falo já. E essa outra linha aqui, é que liga é, Minas Gerais também, vem lá de Mesquita, até, até Viana, que é uma linha ali mais robusta de 500 kV, ela estava prevista para entrar em operação em 2012, ou seja, já existia necessidade sistêmica, e ela só entrou em operação, de fato, em 2014. Esses atrasos de transmissão fizeram com que, por muito tempo, o Espírito Santo tivesse dois pontos de atendimento, basicamente duas conexões com a rede básica. Né? Uma em campus, que ali é uma, é uma conexão um pouco mais precária, 138KV, e a outra através de mascarinhas. O que, que ocorre? Nessa região norte aqui do estado, né, naquela linha que chega ali em Mascarenhas, a gente tem é, a usina hidrelétrica de Aimorés e a gente tem ali a usina hidrelétrica de Mascarenhas, as duas localizadas ali no Rio Doce. Então, quando chove muito, essas usinas produzem muita energia que é injetada em Mascarenhas e vai para o estado do Espírito Santo. Para evitar que essa injeção ocorra de forma desproporcional, existe um mecanismo que é o tal trafo transformador que foi citado aqui. É, no, na leitura do voto. É, e aqui embaixo a gente se a gente olhar um pouquinho mais para baixo a gente vai ver a área do Rio de Janeiro. E na área do Rio de Janeiro a gente tem uma concentração grande ali de termoelétricas. Então o que ocorre quando não chove tem muita produção de termoelétricas na área do Rio e o atendimento da carga é feito prioritariamente ali por baixo vindo por Campos. Quando essa produção é muito maior do que a carga do Espírito Santo esse escoamento vai para Minas Gerais indo de Vitória ali para Mascarinhas. percebo que não era possível passar por linhares e Mascarinhas, porque aquela linha não existia. Então, o atendimento vai todo para Mascarinhas e Mascarinhas para Minas. Então, por muito tempo, o sistema da IDP Espírito Santo foi utilizado para levar a produção termoelétrica do Rio de Janeiro, em situações de seca, para o restante do país, fazendo essa passagem por dentro do sistema de distribuição e indo para Minas Gerais. E quando chove? Quando chove, o rio é atendido muito pela produção ali de Mascarenhas e a gente tem um fluxo muito intenso pelas linhas. Se a gente olhar na ausência daquela linha que estava atrasada, né, que é Mascarenhas Linhares, o fluxo ele descia todo ali para Vitória, Viana e passa em Campos. Essas duas situações, uma de seca e a outra de muita chuva, é que determinaram essas sobrecontratações do MUST. Não foi carga da Excelsa, não foi carga da IDP Espírito Santo. <coughs> Para minimizar esses fluxos existe o ajuste ali dos transformadores defasadores entre Mascarenhas e Verona. Esses transformadores eles não são ajustados automaticamente. Para ajustar o transformador é preciso desligar o sistema todo, mudar o, o transformador de posição e aí com a inversão de ângulo entre Mascarenhas e Verona ele faz com que o fluxo das térmicas não passe prioritariamente pelo Espírito Santo ou ele faz com que a produção hídrica não passe prioritariamente pelo Espírito Santo. Mas, se a gente tiver fluxo muito intenso das térmicas numa situação <coughs> em que o, o ângulo do, do, do transformador não foi ajustado para ela, passa muito fluxo pelo Espírito Santo. A mesma coisa ocorre com a produção hídrica. O que aconteceu? Lá em 2010, quando a EDP Espírito Santo foi fazer a contratação do MUST, o operador disse: olha, essa, ali a gente tem o par, a, tem que se utilizar a defasagem, ali é recomendado a defasagem de 30 graus considerar esta defasagem para fazer a contratação e a IDP Espírito Santo fez a contratação com esta defasagem e se não fosse com essa defasagem <laughs> então a gente tem ali um histórico de mudanças embaixo né, dessa defasagem do transformador ali em outubro de 2010 foi feita a contratação seguindo a orientação do par foi feito com 30 graus e não podia ser diferente porque se a gente colocasse uma defasagem de zero graus, aquele trafo da subestação de mascarinhas, ele estaria com zero graus ultrapassando a sua capacidade. A capacidade do transformador é 230, e além daquela capacidade que está indicada ali, indicada nos fluxos, tinha que considerar cerca de mais 50, 60 megawatts, que a subestação de Henrique Coutinho naquele ponto. Então não era possível fisicamente considerar que o sistema iria operar com zero grau, porque isso indicava uma ultrapassagem permanente na subestação de Mascarenhas. <laughs> então, olhando a visão sistêmica que estava no par, né, a contratação em zero não seria possível. Ela foi feita em 30. E na, na nota técnica que foi que endereçou aqui o caso, ele dizia: olha, você não utilizou a situação mais crítica na hora de contratar o um músculo e deveria ter utilizado. Nós teríamos utilizado se nessa situação mais crítica ele não indicasse permanentemente uma sobrecarga na subestação de Mascarenhas. <laughs> Hora que a gente olha, só para voltar aqui, o que aconteceu realmente com, com o MUST ali, com o atendimento da carga, a gente vê o MUST naquele quadro da, da esquerda, a contratação, a barra azul, foi o MUST que a IDP Espírito Santo contratou e a barra vermelha é o MUST da carga atendida dos clientes da IDP Espírito Santo. A IDP Espírito Santo contratou a demanda para atender o seu próprio mercado, tal como dizia a resolução 281. O que aconteceu de ultrapassagem? é só na barra de mascarinhas. E só aconteceu isso devido à falta das linhas e à sobrecarga do sistema e à situação que exigiu ali a utilização da rede do Espírito Santo para fazer intercâmbio entre Rio de Janeiro e Minas. É só em mascarinhas que tem o problema. A hora que a gente olha a contratação do MUST, a resolução foi atendida. A carga dos clientes ela foi contratada. E depois, em 2013, a gente observa uma situação que foi o contrário. A gente vê de novo a carga do Espírito Santo sendo atendida, mas em Mascarenhas contratou 213, e o que se verificou foi aquela linha vermelha. O que foi isso? Muita injeção de Mascarenhas entrando energia no estado do Espírito Santo, o sistema da IDP Espírito Santo sendo utilizado para levar energia hidrelétrica de Minas para o Rio de Janeiro. Por conta disso. O fluxo passante pelo Estado fez com que no sul, aonde a energia estava saindo, tivesse uma subcontratação, que é o que ocorreu lá. A contratação foi 216 e o multe verificado foi 242, que originou a, a multa. A IDP Espírito Santo solicitou uma demanda contratada maior em Campos. Por quê? Porque se previa que, numa situação crítica em que isso acontecesse, poderia ter uma demanda maior lá em Campos. E o próprio operador disse: olha, eu não posso permitir isso. Por quê? Existem ali restrições sistêmicas. O sistema de transmissão para atender a região está atrasado. Aquelas duas linhas de transmissão tinham que estar em operação em 2012. Elas não estavam em operação porque a obra de transmissão estava atrasada. Então, ele só permitiu que fosse contratado 216. E aí, lá em Campos. E houve a subcontratação. Então, o que a gente observa. Ao longo do tempo, os atrasos de transmissão e essa configuração do Espírito Santo fizeram com que a rede de distribuição fosse utilizada recorrentemente como rede de transmissão. A gente já teve perdas elevadas, perdas elétricas mesmo, por todo esse fluxo passando dentro do sistema e a gente não gostaria de ser punido com uma multa por contratar equivocadamente o MUST, quando de fato isso não ocorreu. O que ocorreu foi que a utilização do sistema de distribuição como sistema de transmissão, por falta de obra, é que determinou as ultrapassagens. Seria uma dupla punição. Muito obrigado. Procuradoria. Bem, doutor André, aqui nesse caso a Procuradoria se manifestou por é, diversos pareceres, é, e o que ressalta a importância da Procuradoria no, no assunto, e também fizemos a manifestação judicial, é, na no mandato de segurança, se não me engano foi um mandado de segurança. É, e eu vi aqui que o assunto foi tratado no voto da, da diretora Elisa de forma mais do que competente, mais até do que os, melhor até do que os pareceres que exaramos. Então eu vou me abster aqui de manifestar, já que o assunto está tratado no voto. O recurso administrativo contra. O, agradeço, Donato, a, a exposição feita. Sigo aqui com a fundamentação. O recurso administrativo contra o despacho 1961 de 2018 deve ser conhecido, pois atende ao disposto no capítulo 7 da Resolução Normativa ANEL 273 de 2007, quanto ao prazo de interposição, legitimidade da parte e demais requisitos. Passo, portanto, logo a análise do mérito. A EDP Espírito Santo apresentou no recurso administrativo sete alegações: quais sejam a decadência da prerrogativa da ANEL de rever atos praticados pelo NS há mais de cinco anos, a prescrição quanto ao direito de cobrar valores de ultrapassagem do MUST, impossibilidade jurídica de ajuste do MUST, necessidade de expurgo das ocorrências relacionadas à rede básica. A ausência de conflito entre a resolução normativa 399 de 2010 e os procedimentos de rede, obrigação de contratação de MUST para assegurar a confiabilidade do SIM com validade a partir da, da resolução normativa 666 de 2015 e impossibilidade de aplicação retroativa de nova interpretação. A seguir, apresento a avaliação sobre cada um dos argumentos. Da legada Decadência da prerrogativa da ANEL de rever atos praticados pelo ONS há mais de cinco anos. Como primeiro argumento, a EDP alegou que teria havido decadência da prerrogativa da ANEL em rever atos praticados pelo ONS há mais de cinco anos. Sobre tal afirmação, a Procuradoria explicou no parecer 414 que o artigo 54 da Lei 9784 de 1999, aduzido pela EDP, não se aplica ao caso em questão. Isso porque, segundo o diploma legal, o que se submete à decadência é a prerrogativa da administração de anular atos administrativos. E, no caso concreto, o que fez a SRT foi determinar que o ONS refizesse a apuração da eficiência da contratação dos pontos de conexão da concessionária para corrigir eventuais expurgos de registro de ultrapassagem em desacordo com a regulamentação. Assim, a justificar a necessidade de manutenção da decisão proferida pela SRT está a avaliação de que o ONS adotou a interpretação equivocada do disposto na então vigente Resolução Normativa 399 de 2010, ao acatar pleito de expurgos da concessionária. E, nesse contexto, tal decisão não significa autotutela sobre um ato administrativo praticado pela ANEL no passado, nem tampouco desfazimento de atos administrativos eivados de nulidade, mas adoção de providências regulatórias em decorrência de descumprimento de, obrigação, de obrigações assumidas pela concessionária. Ademais, tendo a legislação setorial outorgado à ANEL a missão de regulamentar e fiscalizar as atividades do ONS, a providência determinada pela ANEL ao operador caracteriza-se como atividade fiscalizatória da agência reguladora e não se submete a prazo decadencial, tampouco sujeita ao comando do artigo 54 da Lei 9784 de 99. Assim, não deve prosperar a alegação da EDP de decadência da prerrogativa da ANEL de rever atos praticados pelo INS há mais de cinco anos. Da, delegada prescrição, da alegada prescrição quanto ao direito de cobrar valores pela ultrapassagem do MUST. Como segundo argumento, a EDP alegou que teria havido prescrição quanto ao direito de cobrança efetuada pelo NS por decorrência da decisão proferida pela SRT. Na sua tese, o desfazimento de expurgo com cobrança de valores pela ultrapassagem do MUST contratado, a título de parcela de ineficiência por ultrapassagem, PIL, configura hipótese de ressarcimento de enriquecimento sem causa. Por tal razão, segundo a concessionária, o prazo prescricional ao qual estaria submetida a pretensão de revisão dos expurgos das ultrapassagens verificadas seria de três anos, nos termos do artigo 206, parágrafo 3 inciso 4 do Código Civil. Contudo, explicou a Procuradoria, que não há fundamento jurídico para a tese de enriquecimento sem a causa utilizada pela concessionária, sendo inaplicável, portanto, o prazo prescricional trienal, conforme certo do parecer 414 da Procuradoria. A pretensão de enriquecimento sem causa, ação em reverso, possui como requisitos enriquecimento de alguém, empobrecimento correspondente de outrem, relação de casualidade entre ambos, a ausência de causa jurídica e inexistência de ação específica. Trata-se, portanto, de ação subsidiária que depende da inexistência de causa jurídica. Dessa maneira, a discussão acerca do desfazimento desses expurgos e eventual repetição de indébito não se enquadra na hipótese do artigo, do artigo 206, parágrafo 3 inciso 4 do Código Civil, seja porque a causa jurídica, em princípio, existe, seja porque a ação de repetição de indébito é ação específica. Verifica-se, pois, que o prazo prescricional estabelecido no artigo 206 parágrafo 3 inciso 4 do Código Civil deve ser interpretado de forma restritiva para os casos subsidiários de ação de reverso Portanto, na visão desta procuradoria, o caso em julgamento não é de enriquecimento sem causa, devendo ser afastada, portanto, a incidência do artigo 206, parágrafo 3, inciso 4º do Código Civil. Acrescentou ainda a Procuradoria entendimento de que a aplicação da parcela de ineficiência por contratação deve ser vista como um desconto na remuneração da concessionária de distribuição, e por tal motivo tem natureza de tarifa ou preço público. Além disso, esses valores são arrecadados para fins de modicidade das tarifas de transmissão, evidenciando assim a caracterização de mecanismo regulatório para otimizar a capacidade do sistema de transmissão, evitando investimentos desnecessários e consequente aumento de tarifa aos consumidores finais. Por fim, quanto à matéria de prescrição, a Procuradoria reiterou o parecer 633 de 2017. Para afirmar que, quando se tratar de valores cuja natureza jurídica é a de preço público, deve ser adotada a compreensão em consonância com a jurisprudência mais atual do Superior Tribunal de Justiça, que entende que o prazo prescricional da pretensão de cobrança deve ser decenal, nos termos do, do artigo 205 do Código Civil. Da alegada impossibilidade jurídica de ajuste do MUST. No terceiro aspecto levantado no recurso, a EDP Espírito Santo alega impossibilidade jurídica de ajuste do MUST, pois teria havido atraso por parte do ONS no envio das apurações de ultrapassagens, em que tal atraso, fator alheio à gestão da empresa, teria inviabilizado a solicitação tempestiva de ajuste no contrato de uso do sistema de transmissão, CUSTE, a ONS. Alegou também que baseava seu comportamento nas orientações dadas anteriormente pelo ONS, acreditando que poderia contar com os expurgos das ultrapassagens, e que atuou de forma diligente, solicitando ao operador, em 2012, aumento de MUST para o ano de 2013 no ponto de conexão da subestação Campos, mas que o operador rejeitou o pedido e determinou a manutenção dos patamares então vigentes. Contudo, conforme explicou a SRT, a apuração feita pelo ONS não é a única fonte de informação para a distribuidora sobre a ocorrência de ultrapassagens em seus pontos de conexão ao sistema de transmissão. De modo distinto, a distribuidora é conhecedora dos Must verificados em suas conexões. Pois tem acesso aos dados medidos, não sendo assim dependente da apuração do INS para identificar eventuais ultrapassagens dos MUSTs contratados. Logo, não é correto dizer que as ações de gestão da contratação pela concessionária foram inviabilizadas pelo tempo de apuração e informação do NS. Quanto à informação de que a empresa baseava seu comportamento nas orientações dadas anteriormente pelo INS, acreditando que poderia contar com os expurgos das ultrapassagens, ao que se ponderar. A despeito de expurgos realizados, frise-se, realizados por entendimento equivocado do operador em arrepio à disciplina regulamentar, agentes do setor devem pautar seu comportamento em primeira medida pelos comandos normativos. Não que se deva considerar procedimentos adotados e informações prestadas pelo NS, mas em situação eventual, em que tais procedimentos e informações possam ferir comandos normativos, deve o agente setorial afetado seguir estritamente a regra estabelecida pela ANEL e subsidiar e tempestivamente trazer para a agência a discussão do tema, a fim de que seja dada adequada orientação a todos. Assim, os importantes princípios da confiança, expectativa e segurança jurídica levantados pela EDP. Devem sim prevalecer, estando, contudo, lastreados não só em procedimentos adotados, mas principalmente nos comandos normativos a eles relacionados, em especial por serem hierarquicamente superiores. Também há o que sopesar sobre o argumento de impossibilidade jurídica de aumento do MUST em razão da não aprovação pelo ONS do pedido feito em 2012 para aumento do MUST a partir de 2013. Considerando tal solicitação, a empresa julga que foi diligente e adotou todas as medidas para evitar a ultrapassagem, as ultrapassagens e que a negativa do ONS seria fator de contribuição para a ocorrência dos eventos de ultrapassagens de MUST, em situação alheia à sua vontade e gestão. Cabe retomar os artigos 1 e 6 da Resolução Normativa 399, vigente à época. Para relembrar que os custos firmados em caráter permanente por distribuidoras deviam contemplar MUST para quatro anos civis subsequentes, serem informados ao ONS até o dia 31 de outubro de cada ano para aplicação a partir de 1 de janeiro do ano subsequente e serem informados por ponto de conexão, com valores compatíveis com os montantes máximos anuais de demanda de potência. Também é importante ressaltar que os MUST solicitados até 31 de outubro de cada ano poderiam estar sujeitos à restrição do sistema de transmissão em regime normal de operação nos dois anos subsequentes à contratação, sendo que as limitações seriam indicadas em parecer de acesso a ser emitido pelo ONS. Além disso, as distribuidoras poderiam solicitar um único aumento de MUST. Por ponto de conexão e período de contratação para o ano civil em curso. Assim, o comando normativo determinava a necessidade de planejamento pela distribuidora para a contratação de MUST em valores compatíveis com os montantes máximos anuais de demanda e potência no horizonte de quatro anos à frente. Como estabelecido, alterações eram admitidas em condições específicas, estando a aprovação do NS desse tipo de pleito expressamente sujeita à avaliação de restrição do sistema de transmissão em regime normal de operação nos dois anos subsequentes à contratação. No caso concreto, o pleito feito pela EDP em 2012 para o aumento do MUST para a subestação Campos, a vigorar a partir de 2013, foi rejeitado pelo operador. Em plena consonância com a disciplina normativa. Isso porque estava claro, tanto para a EDP quanto para o operador, que a proposta da distribuidora implicava em restrições do sistema de transmissão em regime normal de operação, devido à sobrecarga na transformação de três transformadores de 345/138 kV com 225 mVA de capacidade de transformação da subestação Campos para os horários de ponta e fora de ponta. Desse modo, o pleito de aumento dos MUSTs não poderia ser tomado pela EDP como certa para aprovação para o ano seguinte. Menos ainda, a rejeição do pleito pode ser tomada como fator, como fator contribuição, de contribuição para ocorrência dos eventos de ultrapassagem de MUST, em situação alheia à gestão da distribuidora. De modo contrário, o planejamento e a contratação realizada originalmente deveriam ter observado valores compatíveis com os montantes máximos anuais de demanda de potência, considerando a operação dos equipamentos em condição nominal dentro da faixa possível de ajuste de parâmetros técnicos. Da alegada necessidade de expurgo das ocorrências relacionadas à rede básica. O quarto elemento de argumentação da EDP trata da alegação de que os eventos que levaram à ultrapassagem de must nos anos 2011 e 2013 sucederam de ocorrências relacionadas à rede básica. Em alusão ao artigo 16, parágrafo 8º da Resolução Normativa 399, aduz a empresa que o acatamento do pleito de expurgo dos registros de ultrapassagem é imperioso. Na conte na contextualização dos fatos, a EDP informou que em outubro de 2010, o ONS determinou a alteração para ajuste de defasamento angular dos transformadores das subestações Verona e Mascarenhas de menos 30 graus para zero grau, com o objetivo de mitigar o fluxo passante pela rede básica. Tal solicitação teria sido dado em razão de ocorrências relacionadas à operação da rede básica, resultantes de baixa geração e elevada carga no leste de Minas Gerais, elevado despacho térmico no norte do Rio de Janeiro e considerável fluxo enviado das regiões sul su, sudeste e sul para norte e nordeste. Ao classificar tais ocorrências como manobras de interesse sistêmico ocasionadas por condições operativas estabelecidas pelo INS em benefício da segurança do SIM, a EDP afirmou que esses fatores externos sobre os quais ela não detém qualquer ingerência foram responsáveis pela ultrapassagem de MUTS contratados. Em análise, Há razões pelas quais tal argumento não deve ser acatado. Uma razão é que o ajuste de defasamento angular dos transformadores das referidas subestações respeitou as condições nominais de operação do equipamento e, portanto, poderiam ser solicitadas pelo operador, não cabendo serem rotuladas de condição anormal, mesmo que fosse uma condição de operação com pequena probabilidade de ocorrência e fora da expectativa da EDP de ocorrer. Outra razão diz respeito ao disposto no artigo 16, parágrafo 8 da Resolução Normativa 399. Segundo estabelecido à época, eventos resultantes de ocorrências da rede básica deveriam ser considerados pelo ONS de forma a identificar o real valor das parcelas de ineficiência, devendo em tais casos. A não incidência de cobrança a ser justificada pelo operador em relatório específico. Primeiro, há que se levar em conta que os eventos do caso concreto não podem ser abarcados pela definição de ocorrência na rede básica. Conforme explicado pela SRT, ocorrência no SIM caracteriza-se como evento ou ação que leve o SIM a operar fora de suas condições normais. Condição normal de operação caracteriza-se como: Circunstância que caracteriza a operação de um sistema ou equipamento na faixa de variação permitida para os seus valores nominais. Assim, o procedimento operativo de defasamento angular dos transformadores em questão caracteriza-se como condição normal de operação e, portanto, não se aplica o disposto no artigo 16, parágrafo 8, da Resolução Normativa 399, para o caso concreto. Com efeito. Ainda que os eventos pudessem ser abarcados pela definição de ocorrências na rede básica, a leitura do dispositivo normativo deve ser restritiva na medida de exceção possível apenas se identificada e justificada pelo operador, e não na medida de aplicação automática. Como o próprio operador rejeitou o pedido de expurgo para o ano de 2013, depreende-se também que os eventos do caso concreto não se constituíram exceção que pudesse ser justificada. Outra razão pela qual não se aplica o disposto no artigo 16, parágrafo 8º da Resolução 399. Da alegada ausência de conflito entre a Resolução Normativa 399 de 2010 e os procedimentos de rede. A EDP argumenta que os pleitos de expurgo de ultrapassagem Devem ser deferidos, pois sua contratação de MUST baseada em valores com maior probabilidade de ocorrência era compatível com o comando normativo estabelecido à época no item 6.5.1.6, a linha E do submódulo 15.4 dos procedimentos de rede. Adicionalmente, afirma que tal dispositivo dos procedimentos de rede não conflita com o disposto no artigo 1 Parágrafo 3 da Resolução Normativa 399. Em análise jurídica, a Procuradoria se manifestou e a SRT corroborou em análise regulatória, concluindo que a linha E do item 6.5.1.6 do submódulo 15.4 dos procedimentos de rede é sim divergente do estabelecido na Resolução Normativa 399, devendo prevalecer o comando do regulamento superveniente. Enquanto o comando dos procedimentos possibilitava a contratação dos valores com maior probabilidade de ocorrência, a Resolução Normativa 399, por sua vez, determinava a contratação dos montantes máximos anuais de demanda de potência. Assim, não há como acolher o pleito da EDP, pois, prevalecendo o comando da Resolução Normativa 399, os mustes a vigorar a partir de janeiro de 2011. Deveriam ter sido contratados considerando os montantes máximos anuais de demanda de potência e não considerando a maior probabilidade de ocorrência. Da alegada obrigação de contratação de MURT para assegurar a confiabilidade do sistema com validade a partir da Resolução 666 de 2015. A EDP classifica as determinações de defasamento angular dos transformadores como medida. Com vistas a aumentar a confiabilidade do SIM, e sustenta que eventuais ultrapassagens por, razão, por razões operacionais que ocorreram sob a égide da Resolução Normativa 399 de 2010 devem ser expurgadas, uma vez que, somente a partir da sucessora Resolução Normativa 666, foi estabelecida expressa e inequivocamente a obrigação de os distribuidores contratarem montantes necessários para assegurar a confiabilidade do SIM. Sobre esse aspecto, como assegurou a SRT, tanto a Resolução Normativa 399 quanto a Resolução Normativa 666, estabelecem que o MUST contratados por distribuidoras deverão ser os máximos montantes anuais de demanda de potência elétrica por ponto de conexão e horário de contratação. Portanto, não houve alteração da, de da determinação normativa. Para a contratação dos MUSTs pelas distribuidoras. Adicionalmente, como já exposto, a operação com ajuste na defasagem angular do transformador nos limites de valores nominais deveria ter sido considerada pela EDP na contratação do MUST, o que é válido tanto no âmbito da resolução 399 quanto no âmbito da resolução 666. Ademais, o artigo 19, parágrafo 6 da Resolução Normativa 666 de 2015, estabelece que os MUXs contratados em mais de um ponto de conexão, com a finalidade de garantir confiabilidade ao atendimento dos usuários, não estão sujeitos à aplicação de parcela de ineficiência por sobrecontratação, PIS, desde que os pontos de conexão compreendidos neste dispositivo Sejam informados pelo NS em relatório anual. Assim, passou-se a explicitar, em relação à regra anterior, a possibilidade de isenção da aplicação da PIS quando, tiver, quando tiverem sido contratado o em mais de um ponto de conexão com a finalidade de garantir confiabilidade do atendimento dos usuários. Entretanto, as medidas operativas de defasamento angular de transformador. Independentemente de ter ou não a finalidade de garantir confiabilidade ao atendimento dos usuários, não tem relação com a aplicação da parcela de ineficiência por sobrecontratação, PIS, tendo, de outro modo, relação apenas com a aplicação da parcela de ineficiência por ultrapassagem, PIL. Portanto, ainda que a Resolução Normativa 666 de 2015 possibilite o expurgo de registro na apuração da PIS, FIS de garantir confiabilidade, o mesmo não vale na apuração da pil. Da alegada impossibilidade de aplicação retroativa de nova interpretação. Como último arrazoado, a EDP alega que as manifestações emitidas e procedimentos realizados pelo NS a respeito da possibilidade de expurgo de ultrapassagens e o disposto nos procedimentos de rede vigentes até 2016 Constituíram fatos aptos a criar a aparência de estabilidade das, das relações jurídicas, e que, em respeito ao princípio da segurança jurídica e à boa-fé do agente, não seria lícita a adoção retroativa de nova interpretação de matéria em análise. Nesse aspecto, entendo adequada a avaliação da SRT, de que não houve mudança de entendimento sobre o aspecto basilar da questão a obrigação da contratação pela distribu pelas distribuidoras dos máximos montantes anuais de demanda de potência elétrica por ponto de conexão e horário de conexão estabelecida. Tal premissa foi claramente estabelecida na Resolução Normativa 399 de 2010 e dela deve decorrer toda a análise de possibilidade de expurgo de ultrapassagem verificada. Assim como exposto anteriormente, a operação do transformador em defasagem permitida para seus valores nominais deveria ter sido considerada pela EDP na contratação dos MUSTES em seu ponto de conexão ao sistema de transmissão. Em adição, e conforme a avaliação também já exposta, ainda que o ONS tenha atribuição de apurar a eficiência da contratação de que tratam as resoluções normativas 399 de 2010. E 666 de 2015, por se tratar de entidade regulada pela ANEL, os atos praticados pelo operador podem e devem ser revisados quando identificadas ações realizadas em desacordo com a regulamentação do setor. A narrativa dos eventos e a argumentação da EDP demonstram a convicção da empresa de ter agido de forma correta e diligente. Não se cogita que, avaliando-se do ponto de vista da distribuidora, seja desarrazoada tal conclusão. Contudo, a despeito da respeitada convicção da empresa regulada, é papel do regulador avaliar as questões que se colocam nos casos concretos sobre o ponto de vista não só de um, mas de todos os agentes setoriais afetados. E, no caso, o dever de proporcionar condições favoráveis para que o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade, missão da ANEL, leva à manutenção da decisão objeto do despacho 1961, de 28 de agosto de 2018. Diante da análise feita, concluo que o recurso apresentado pela EDP contra o despacho SRT. 1961 de 2018 deve ser conhecido e ter provimento negado. Eu volto. Em discussão só esse assunto o que já é o foi. Dispositivo, doutora Elisa? diante do dispositivo diante do exposto e do que consta do processo 48.500.005.493/2012-10 decido por conhecer do recurso administrativo interposto pela EDP Espírito Santo Distribuição de Energia para no mérito negar-lhe provimento mantendo na íntegra o despacho número 1.961 de 28 de agosto de 2018 agora sim discussão só fazer uma consideração, doutor André. É, quando um regulador tem os seus, seus ensinamentos lastreados no direito, é interessante a gente ver o voto da doutora Elisa, em que traz um contorno totalmente jurídico. Creio que o doutor Luiz Eduardo gosta muito de ver os votos quando tem todo esse enfrentamento jurídico. E só parabenizar a doutora Elisa pelo, pela condução do voto e dizer que a cada dia a gente observa os votos, né, sempre se preocupando com essa conotação jurídica e a segurança regulatória que tanto é apregoada aqui por esta casa. Então, em votação. É, só, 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 meu... Antes, é, eu só queria, é, nesse processo, eu. Encontro-me impedido, porque foi quem emitiu o primeiro despacho. Tenho realmente, de fato, algumas reflexões a respeito desse assunto, mas vou omitir-me de minha opinião. É, eu, ao analisar o voto, ontem estava mais convicto, mas agora, durante a leitura, fiquei com algumas dúvidas. Até compartilhei com o procurador. Se eu entendi bem a situação, o Donato explicou bem, mas eu ainda não estou totalmente convicto. Quando aconteceu o fato, existiam dois existia a resolução normativa vigente que estabelecia que a demanda deveria ser estabelecida pela máxima, e existia o procedimento de rede que deveria também vigente que estabelecia que deveria ser considerada a de maior probabilidade. É isso. Aí, o agente me parece um procedimento um pouco confuso assim, ter dois atos comandos. vigentes, dois comandos, mesma resolução sendo posterior, ainda existiu o procedimento de rede vigente estabelecendo um comando não vou dizer contraditório mas diferente o que está sendo proposto é que é adotarmos o conceito da resolução normativa que foi aprovada posteriormente mas por outro lado é um pouco mais restritiva digamos assim do que o procedimento de rede não sei se o procurador gostaria de comentar eu fiquei um pouco na na dúvida sobre essa aplicação mesmo sendo aprovada posteriormente por ser mais restritiva a gente poder desconsiderar ou penalizar ou considerar nação na do agente, ele tendo seguido o procedimento de rede um pouco mais flexível. Se... Sim, é, doutor Rodrigo, é, a gente teve a oportunidade aqui de, é, de interagir é, brevemente e de fato eu fiquei, eu não tinha tentado para esse ponto, está aqui no final do voto. É verdade que o parecer é mencionado no relatório e o parecer é um parecer de 2015, 7 de janeiro de 2015 e que considera a possibilidade de retroatividade e eu acredito realmente eu não acho que talvez haja uma tecnia nesse ponto se há uma o um, um procedimento de rede possibilitando é, Possibilitando uma abertura. Um certo, um certo critério. A... A, o agente ele atende a esse critério que é estabelecido no procedimento de rede. Posteriormente, vem uma resolução normativa estabelecendo um critério diferente. Realmente, é, precisaria ser analisado. Eu estou vendo aqui o parecer tem 25 páginas, é, eu não, não poderia fechar questão em relação a isso. É, se necessário, nós nos colocamos à disposição para fazer essa análise específica. É até uma, uma sugestão. Se é, puder. É, a gente seguiu o que estava disposto no parecer de 2015, né, seguindo o uhum. que valeria o, a, a norma superveniente né, o procedimento de rede. Agora, considerando essas novas manifestações da Procuradoria, eu. Vou solicitar é, nova avaliação. Só, só antes disso, doutora Elisa, é, para que fique claro: então, o fato de que está se tratando aqui ele ocorreu antes da vigência da resolução, é isso? Não, não. não. não, pelo, não. Antes da 66. Pelo que eu entendi, ocorreu, Mas na vigência da é, 399. Pelo que eu entendi. É, é, Rodrigo, então, é, então aqui, que, pelo que entendi, Rodrigo, deixa eu sintetizar aqui. Pelo que entendi, estou correto. Eu não estou totalmente convicto é, da Não eu, há da minha dúvidas, não. É, até diante da colocação do Donato de sustentação oral. Que as manobras de necessidade sistêmica levaram ao aumento da demanda. Isso é um fato e isso não está sob contestação. Aí a dúvida é: a empresa tinha que estar contratada para atender sua, sua carga ou tinha que estar contratada para atender a demanda sistêmica? Esse que é o ponto. A resolução que saiu posteriormente deixa claro que é para atender a condição sistêmica, não há dúvida. Agora, o ponto em debate sobre a vigência da resolução normativa 399. Coloca-se que a, a empresa deve estar contratada para atender sua carga. Entretanto, o procedimento de rede vigente, à época do fato, coloca que deveria estar, é, deveria estar contratada para a questão de também atender as probabilidades de ocorrência. É isso que estamos discutindo. Só se for esclarecimento, não debate. Debate é só entre os diretores. Não, perfeito. É, o que se colocou ali foi que, se a gente colocar... Na hora de fazer a contratação, se a gente não observasse, por exemplo, 30 graus e colocasse o zero, que era o pior, a gente acabava não conseguindo ter sistema para suportar aquela condição. A demanda que originaria de contratação nos pontos seria superior à capacidade dos pontos. Isso não ocorreu. Ocorreu por quê? Porque aqueles pontos eles já estavam sobrecarregados, tanto é que tinha indicação de que precisava de mais linha de transmissão. Esse, essa situação foi se agravando as linhas eram para entrar em 2012 elas não entraram então já tinha uma situação de limite e foram entrar depois em 2018 ou 2014 depois que as linhas entraram esse problema está totalmente superado ele só existiu durante aquele período porque o que era contratar na situação mais crítica do sistema não era suportado pelo sistema tanto é que o próprio operador falou ah, vocês não podem contratar desse jeito né? se tiver uma sobrecarga eu vou, eu vou expurgar, mas desse jeito não dá para contratar, porque eu vou estar admitindo que um transformador ou que uma linha vai estar atuando permanentemente acima da sua capacidade. Então é uma falta de sistema que está gerando uma punição para a concessionária. E, doutor André, se me permite, eu não quero interferir de modo algum no debate do, dos diretores mas então me parece parece me estar claro que assim como aqui houve uma reação da, do pessoal da SRT se eles puderem também se manifestar deram um pulo aqui quando eu fiz a pergunta então me parece claro que o fato ocorreu antes da resolução então essa discussão a respeito de retroatividade é, ela não existe ela não não tem efeito prático aqui no processo não é isso senhores da SRT via SRT Bom dia a todos. A gente se manifestou ali, né, de forma... Parecendo uma torcida. É, é isso mesmo, a resolução 399, ela é de 2010, e os eventos que a gente está tratando aqui ocorreram depois da resolução, na vigência dela. É, o comando de contratação de potência, de demanda, os MUSTs, é, para fim de, de ponte de conexão e acesso à rede básica, é, ele sempre foi no regulamento para que a distribuidora contrate os valores máximos. Tá? A gente já tem um histórico desde '99 de resoluções falando sobre isso, dispondo sobre esse assunto. O que ocorreu no, no, desde '99 e depois na 399 em 2010 e a 666 em 2015 é que houve mudanças no, no incentivo, na PIS, na PIL, para que possa expurgar a contratação de uma forma ou de outra. E o regulamento ele sempre foi movendo na linha de deixar até mais dura essa questão da ultrapassagem. O entendimento da área é que a ultrapassagem ela não pode ocorrer de forma alguma por uma série de situações que isso pode ter consequências. E aí o que aconteceu nesse caso com relação aos procedimentos de rede é que havia uma prática, é, e aí o Dr. Rodrigo está questionando, porque pode até não ser uma boa prática, mas era uma prática, de se aprovar resoluções na ANEL e só posteriormente alterar o procedimento de rede. É, por questões de diversas, enfim. E o procedimento de rede, a princípio, não era para ter comando normativo, mas muitas vezes acontecia de ter algum tipo de ambiguidade. A gente classifica isso como ambiguidade essa prática já foi cessada a gente tem feito isso na 454 né que é a, a resolução 841 a gente aprovou a resolução já atualizando os procedimentos de rede mas é o que o Dr Luiz Eduardo comentou então havia resolução a resolução ela foi aprovada com o comando mantendo o comando que existia e aí existem pareceres da procuradoria já se não me engano tem outros casos falando que a norma é superveniente que tem que ser adotada né? Só, só trazer uma. Só um pouquinho, Fran. Então, superintendente, você está dizendo que a 399 dava o comando da contratação máxima, entretanto, tinha um procedimento de rede vigente que dava, digamos assim, interpretação, e não era expresso, poderia interpretar que ela tinha que contratar a carga. É essa a situação. É, pelo que eu entendi, era expresso, isso que eu fiquei na dúvida. É, o procedimento de rede ele traz lá as condições para contratação de forma procedimental. Né? E ele trazia lá o comando da probabilidade, uma probabilidade é, é facultado, são instruções. O normativo é o que define a contratação e a responsabilidade para a distribuidora. E esse comando ele pode ser lido de várias formas, inclusive porque essa questão da probabilidade muitas vezes é discutida quando há ocorrências na rede, tá? Então a gente entende que que a resolução é a que dá o comando. A demanda máxima ela sempre foi a diretriz. E não pode haver nenhum tipo de, de contestação da distribuidora com relação a isso. É, de fato o procedimento de rede ele não pode ser interpretado de maneira isolada. Ele está dentro de um arcabouço que também exige a, a interpretação da resolução. E quando essa resolução foi aprovada, a, a 399, se, se não me falha a memória, a gente tem um comando normativo nessa resolução é, na linha de que assim Os procedimentos de redes não poderiam estabelecer é, comandos normativos, deveriam ser todos adequados, prevalecendo o texto da, da resolução. Acho que sim. Esse foi o grande passo que a gente deu né, para dali para frente conseguir avançar. Até o próprio nome já diz, né? Um procedimento. Né? Não Exato. É... Vocês não então, tem, um, tem um ponto que, que é um ponto de reflexão com relação aos procedimentos de rede. É, com relação à aplicação imediata e retroatividade que às vezes vem afetar receitas dos agentes. Né? A gente chegou a, a tomar uma decisão aqui no caso da SER de minha relatoria, em que a gente tratava de uma segurança jurídica para o, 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 o agente em virtude de mudança de procedimentos do rede su, é, posterior. A assunção da concessão ao remate do leilão. Né? E que a gente flexibilizou a questão da entrada. A gente estava falando por obrigação do procedimento de rede barra dupla, quatro chaves. A gente foi para barramento simples, autorizou no período de 12 meses para criar adequação. Mas tem, essa, tem sempre essa discussão acerca da aplicabilidade dos procedimentos de rede, das normas vigentes, a esses modelos que já vêm sendo adotados na agência. Então, a, a grande dúvida sempre vai pairar por, por esse caminho, e a gente tem observado o colegiado, em alguns momentos, decidindo de tal forma que a gente prestigia a segurança jurídica, a gente prestigia a segurança regulatória, que é tudo aquilo que a gente é, tenta passar como melhor sinal para os agentes, né? mas, uma vez superado todas essas questões, uma vez superado que a, a norma vigente ela é aplicável no ato, acho que não. Bom, é, diante das explicações até da SRT, eu acho que não, não há necessidade de novas avaliações. Doutora Elisa, se eu pudesse me manifestar, é, na verdade eu não sei se o doutor Sandoval era o relator na época, mas talvez a consulta da SRT, se era o, o superintendente, mas talvez a consulta da SRT, ela tenha deslocado um pouco, me perdoe doutor Sandoval, se eu fizer o senhor... É, mas talvez tenha deslocado um pouco a discussão do problema e deu essa impressão de que havia essa interpretação retroativa quando de fato, pelo que falou aqui, a SRT por palavras e por expressões faciais não não houve. É, então eu só queria registrar eu já no primeiro item aqui do voto eu eu registrei que não havia é, não havia direito direito adquirido à mudança das regras então eu queria deixar esclarecido que a procuradoria é uma grande defensora da estabilidade jurídica nesse caso aqui se houvesse uma aplicação retroativa isso seria impossível porque porque todas todos os atos praticados pela empresa teriam uma confiança regulatória e isso estaria sendo frustrado indevidamente é, mas não é o caso aqui então por essa razão eu acredito que que é, esse parecer da Procuradoria talvez não, não trate do tema que é o objeto da questão, mas ele, por, por essa razão, sequer precisa ser afastado. Esse parecer de 2015? 2015. É, eu gostaria só de complementar que foi importante a colocação do doutor Leonardo de que, se antes poderia, durante algum momento, haver entendimentos divergentes na resolução normativa e no procedimento de rede, isso já não ocorre mais. A ANEL aperfeiçoou o seu a sua forma de regulamentar o procedimento de rede, já de imediato após o estabelecimento dos novos normativos. Eu acho que uh, o, o debate aqui promoveu o esclarecimento do tema. E até muito oportuna a manifestação do superintendente Leonardo na linha de, do, do avanço que o regulamento foi seguindo desde 2010. E deixar expresso que no próprio procedimento de rede aprovado naquela época, já continha essa disposição que ali não teria comandos, ali era apenas procedimentos e os comandos é da resolução. E quando a gente faz uma interpretação daquele comando com o da resolução, fica expresso que a gente deve atender o, o, maior, o valor máximo e não aquele suficiente para a sua carga. É assim que a agência vem se posicionando desde sempre. Então, eu acho que fica claro que, apesar das intercorrências não, não serem de origem de atendimento da carga da, da, da empresa, está claro, isso é de manobra do sistema para segurança, mas, entretanto, a, a regulação posta exigia, já não para mais dúvidas, o atendimento à carga máxima. Nós temos segurança para votar, não precisa de nova manifestação. Então, em votação. Acompanha a relatora. Voto com a relatora. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade do, dos votantes, decidiu conhecer do recurso administrativo interposto pela EDP, Espírito Santo Distribuição de Energia para o numérito negar e provimento, mantendo na íntegra o despacho 1961 de 2018. Despacho esse emitido pela SRT que indeferiu o pleito de expurgo de registro de ultrapassagem dos MURT, contratados nos seus pontos de conexão no sistema de transmissão subestação Mascarenhas Verona e Campos em decorrência da alteração do defasamento angular dos transformadores 230 138 kV na subestação Mascarenhas e Verona. Próximo item. Item 5, processo 48.500.00.1663.2018.74. 2018 74. Cálculo do empréstimo do Fundo de Reserva Global de Reversão, RGR, para atendimento à portaria nº 510 de 2018, emitida pelo Ministério de Minas e Energia, MME. Diretor-relator, Rodrigo Limpe Nascimento. Nos termos da Lei 12783 de 2013, devido à não prorrogação das concessões de distribuição das empresas Amazonas, Boa Vista, Acre, CEROM, CeAUS, Cepisa e Ceia, essas foram designadas pelo poder concedente para prestar o serviço de distribuição de energia até a conclusão do processo de licitação para a contratação de um novo concessionário, por troca de controle. Conforme os parágrafos 3 e 6 do artigo 9 da lei, enquanto não houvesse a transferência do controle societário e a respectiva assinatura do contrato de concessão, as empresas designadas poderiam receber remuneração para assegurar a continuidade e a, prestado, e a prestação adequada do Serviço Público de Distribuição de Energia. Aqui tem a transcrição do texto da lei, em que citados os parágrafos 3 e 6 que prevê essa disponibilização de recursos. Em 26 de julho de 2016, foi publicada a portaria do MME 388, em que definiu em seu artigo 11 a remuneração adequada como resultado, caso negativo, da geração operacional de caixa, Subtraído do investimento em reposição e dos juros da dívida. Ademais, atribuiu à ANEL a definição dos critérios para o cálculo dos parâmetros e recebimento de recursos por meio do fundo RGR. Aqui tem o regramento previsto na portaria. Em 29 de novembro de 2016, a ANEL aprovou a resolução normativa 748 que regulou os dispositivos sobre a obtenção de empréstimos da RGR e a resolução número 2184 de 2016, retificada pela resolução 2199 de 2017, que estabeleceu os valores máximos da remuneração de referência das designadas. Em 28 de novembro de 2017, por meio da resolução homologatória 2349, foram estabelecidos os valores a serem deduzidos dos empréstimos do fundo RGR em vista da flexibilização tarifária, nos termos da Resolução 748-2016. Em 18 e 30 de outubro de 2018 e em 7 e 11 de dezembro de 2018, foram assinados os contratos de concessão da CEPISA, CERON, Eletroacre e Boa Vista, respectivamente. Em 10 de dezembro, foi realizado com êxito o leilão da Amazonas Distribuição de Energia. Em 20 de dezembro de 2018, o MME publicou a portaria número 502. Estendendo a condição de designação da Amazonas e da SEAL até a assunção por novo concessionário ou até 31 de março de 2019, o que ocorrer primeiro. Em 20 de dezembro de 2018, o MME emitiu a portaria 510, que autorizou um novo empréstimo do fundo RGR à SEAL. Aqui, ó, entendo que vale a pena a leitura do, do artigo. Fica autorizado o empréstimo para a SEAL de recursos da RGR até o limite de R$ 400 milhões, de reais, além daquele previsto no artigo 11 do anexo à portaria MME 388, no valor correspondente à diferença entre as despesas totais realizadas pela designada, inclusive impostos, e os valores recebidos por tarifa em cargos setoriais e empréstimos da RGR, referente ao período de 1 de julho de 2017 a 31 de dezembro de 2018, a ser apurado pela ANEL. Em 28 de dezembro de 2018, foi realizado com êxito o leilão de privatização da SEAL. Como o contrato de concessão ainda não foi assinado, a empresa permanece na condição de designada. Em 25 de janeiro de 2019, a SEAL solicitou o cálculo e homologação do empréstimo suplementar que a empresa poderá receber, baseado nos dados realizados até setembro de 2018. Em 31 de janeiro, por meio da nota. 15 de 2019, a SFF apresentou os cálculos recomendando a homologação do empréstimo adicional. Em 4 de fevereiro, o processo foi distribuído por sorteio a este relator. Em 6 de fevereiro, a Equatorial Energia SA, vencedora do leilão, apresentou pleitos adicionais ao processo. É o relatório. Procuradoria, sem necessidade de manifestação jurídica. Trata-se o presente processo de deliberação da homologação do valor a ser repassado à CEAL, devido à necessidade de recursos extraordinários não previstos na portaria MME 388-2016 e na resolução normativa 748, como sabido, tais normativos autorizaram a concessão de empréstimo às distribuidoras designadas necessário para assegurar a remuneração adequada, previsto no artigo 11 da portaria 388. Com o objetivo de criar condições para a continuidade e para a prestação adequada do serviço, mas sem garantir a cobertura de todos os custos das empresas. Por sua vez, a Portaria MME 510-2018, que foi editada no dia 20 de dezembro, autorizou o novo empréstimo suplementar a CEAL, porém limitado a 400 milhões de reais. Ocorre que para a realização dos cálculos é necessário o balancete mensal padronizado, o BMP de dezembro de 2018, o qual deve ser encaminhado ao ANEL até 30 de abril de 2019. Assim, a alternativa utilizada pela SFF foi de calcular a diferença entre 1º de julho de 2017 e 30 de setembro de 2018, como pleiteado pela Equatorial. Conforme fundamentado pela SFF por meio da nota 15/2019, a obtenção da diferença entre as despesas totais e a soma dos valores recebidos por tarifa e encargos setoriais corresponde, nos termos da Resolução 748, ao EBITDA ajustado deduzido da QRR e dos juros. Portanto, há a dedução dos empréstimos concedidos pelo Fundo da RGR. A tabela abaixo apresenta os cálculos. A diferença resultante é, no período entre 1º de julho de 2017 e 30 de setembro de 2018 corresponde a R$ milhões e 111 mil reais, portanto superior ao limite estabelecido na portaria do MME de 400 milhões de reais. Destaca-se a seguir dois principais fatores que explicam a diferença entre os montantes dos empréstimos homologados no valor de 232 milhões e a realização por competência de 662 milhões, que resultou no déficit, déficit de 430 milhões, conforme destacado pela SFF primeiro, resultados negativos significativos, por exemplo, de 379 milhões de reais da competência do quarto trimestre de 2017, não são cobertos pelos empréstimos em função da extrapolação do limite da remuneração de referência. E os empréstimos foram concebidos como antecipações de déficits de caixa, de forma que os recursos recebidos para cobrir um determinado período podem divergir dos resultados alcançados pela empresa. Naquele mesmo intervalo de tempo, por exemplo. Por exemplo, o realizado por competência do primeiro trimestre de 2018, de oito é refletido nas captações em dois meses adiante e por três meses, junho de 2018 a agosto de 2018, equivalente a R$ 599 mil mensais, multiplicado por três vezes, enquanto as perdas no segundo trimestre de 2018 somaram 58.924 milhões. 58.924.000, e no terceiro trimestre totalizaram R$ 261.408.000. Ressaltos que a diferença calculada em R$ 430 milhões superou o limite estabelecido na portaria 510. Neste sentido, o valor a ser homologado dado o período de referência deve ser de R$ 400 milhões, de reais. lembrando que ainda falta a apuração no período entre setembro de 2018 a dezembro de 2018. Por seu turno, recomenda-se ainda a este colegiado que seja determinada a SFF, quando do recebimento do balancete mensal padronizado de dezembro de 2018, a realização dos cálculos e a publicação de despacho que homologue eventual diferença a ser compensada relativa ao quarto trimestre de 2018. Por fim, no que se refere ao pleito trazido pela Equatorial, esta solicita os valores finais a serem disponibilizados à CEAL. Orientação à CCE para o remanejamento de recursos da CDE, conforme esclarecimento ao edital, bem como esclarecimento por parte dessa agência de que o efetivo repasse desses valores, ainda que de forma parcelada, poderá ser efetivado após a assinatura do novo contrato de concessão pela SEAL. Em relação ao primeiro pleito, valores finais a serem disponibilizados, este é exatamente o objeto tratado no presente voto. Referente ao período de 1 º de julho de 2017 a 30 de setembro de 2018. Desse modo, após o envio do balancete mensal padronizado referente ao quarto trimestre de 2018, por parte da CEAL, será avaliada a necessidade de possíveis ajustes ao valor aqui proposto a ser homologado. Para o segundo pleito, é importante compreender que já há sistemática estabelecida em legislação, normativos e procedimentos desta agência e da, próxima, da própria CCE, para a operacionalização dos repasses de recursos às empresas designadas. Neste sentido, uma vez ocorrida a deliberação desse processo e sendo homologado o valor do empréstimo, caberá-se ao realizar as tratativas junto à CCE para o recebimento dos valores. Trata-se de um direito assegurado à distribuidora e, caso haja fatos não previstos que extrapolem os regulamentos em vigor, este deve ser tratado pela CCE, na qualidade de gestora do fundo, e, caso necessário, Acionar no que couber esta agência para viabilizar a disponibilização dos recursos. Quanto ao terceiro pedido, que é, como já ocorrido em outras designadas, o reconhecimento de direitos em fase anterior à assinatura do contrato de concessão é estendido ao novo concessionário. Portanto, o novo controlador terá o direito ao recebimento dos empréstimos. No presente caso, tendo o direito de sido reconhecido na fase de designação, o efetivo repasse do valor a ser homologado poderá ser realizado após a assinatura do novo contrato de concessão. Importante deixar claro, conforme solicitado no pleito equatorial, que o repasse pode ser feito também de forma parcelada, de acordo com a disponibilidade de recursos e as tratativas a serem pactuadas com a CCE, gestora do fundo, sujeito naturalmente à correção monetária e/ou incidência de juros. Passando portanto, ao dispositivo diante do exposto e do que consta nos autos do processo. 48500001663. Voto por homologar nos termos do artigo 1 da portaria MME 510, o um empréstimo de 400 milhões de reais do Fundo da RGR a ser repassado pela CCE à CEAL. Determinar a CCE, caso haja insuficiência de recursos que o efetivo repasse do valor poderá ser realizado após a assinatura do contrato de concessão, podendo ser parcelado conforme tratativas a serem realizadas com a CEAL. E determinar que a Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira publique despacho que homologue eventual diferença a ser compensada relativa ao quarto trimestre de 2018. É o voto. Em discussão? Aqui é, o, é a execução né, de uma medida importante para equilibrar as contas e o que viabilizou o leilão da SEAL. Então, o governo. Editou um, um normativo na linha de que poderia ser destinado o limite de 400 milhões a, a CEAL, oriundos da RGR, para equilibrar as contas. E que, que contas que a gente está falando? É, os, é as despesas da empresa, abatidas dos valores recebidos na tarifa, no, valor de, no período de julho de 2017 até de, 31 de dezembro de 2018. Então, entre 1 de julho de 2017 e 31 de dezembro de 2018, foi facultado até para equilibrar as contas da empresa e permitir ter atratividade no leilão, o uso de 400 milhões de reais para equilibrar as despesas. E que conta que se faz? Então, se avalia os custos totais da SEAL e aquilo que foi arrecadado na tarifa. Essa diferença, de acordo com a, a norma editada, foi uma portaria do Ministério, que foi editada em 20, a portaria. 510, não, 510 foi para fazer, foi a 510 que deu esse comando? Isso, isso, 510 de 2018. 510 20 de, de 2018. Então, pela 510, para equilibrar essas contas, deu-se o limite de 400 milhões de reais. Então, o que é que nós estamos fazendo agora, conforme o, o, se depende do voto do doutor Rodrigo Limpe, relator da matéria? Nós temos já o, o cenário levantado até setembro de 2018. Então, falta outubro, novembro dezembro. E até setembro, feita essa conta, há um desequilíbrio de 430 milhões. Tudo leva a crer que em outubro, novembro e dezembro, esse desequilíbrio tende a aumentar. Então, como nós temos a trava dos 400, então já está se propondo fazer o pagamento do, dos 400, que é o comando né, da, do item A do dispositivo. E também determinamos a CCE. Que faça esse pagamento desde que haja recursos na conta, não é isso? Exato. Agora, Rodrigo, não seria interessante, é, a título de precaução, acrescentar um comando? Acho difícil acontecer, mas de caso entre outubro, novembro e dezembro, a receita da tarifa consiga diminuir os custos, de tal sorte que esse montante seja inferior a 400, que essa diferença que ela está recebendo e o novo valor tem que ser devolvido imediatamente? É o comando C, determinar que a comando SFF publica essa... despacho que homologue eventual diferença a ser compensada tá. relativa ao quarto trimestre. Essa eventual só vai ocorrer caso o déficit se reduza de 430 para um valor inferior a 400 milhões. Tá, então ela determina que a SFF publica despacho que homologue eventual diferença a ser compensada. É, se o valor reduzir de 430 para 401, por exemplo, não precisa alterar a o valor a ser repassado a seu Isso, só se, se for cair para 400. 380... É como análise, é exposto, aí, aí a, a SFF faz o equilíbrio das contas. Exato. Prato. Então, esse comando C se destina a isso. Perfeito. Então, em votação... Voto com o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar, nos termos do artigo 1º, da portaria 510 de 20 de dezembro de 2018, o empréstimo de 400 milhões de reais oriundos da RGR a ser repassado pela CCE a CEAL, determinar a CCE que, haja insuficiência de recursos, que o efetivo repasse do valor homologado poderá ser realizado após a assinatura do contrato de concessão, podendo ser parcelado conforme tratativas a serem realizadas com a CEAL, e determinar que a SE a Superintendência de Fiscalização Econômica Financeira, SFF, publique e despacho que homologue a eventual diferença a ser compensada relativa ao quarto trimestre de 2018. Próximo item. Item 2, processo 2018-41. Recurso administrativo interposto pela Central Eólica Traeri 2 limitada, em face do de infração número 11 um de 2017 lavrado pela Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegados do Estado do Ceará ARCE, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento do cronograma de implantação de central geradora eólica Eol Estrela, localizado no município de Trairi, estado do Ceará. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Mediante a resolução autorizativa 5041 de 2015, a Central Eólica Trairi 2 Limitada foi autorizada a se estabelecer como produtor independente de energia elétrica para a implantação da central geradora eólica, Eólica Estrela, localizada no município de Trairi, Estado do Ceará, composta por 11 unidades aerogeradoras de 2,7 megawatts cada, totalizando 29,7 megawatts de capacidade instalada, com data de entrada em operação comercial estabelecida para 7 de maio de 2016. Em 30 de agosto de 2016, a Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegados do Estado do Ceará, ARCE, lavrou o termo de notificação 25 de 2016, acompanhado do respectivo relatório de fiscalização 16 de 2016 por meio do qual registrou a constatação de descumprimento do cronograma de instalação da eólica Estrela, já que a usina entrou em operação em 18 de maio de 2017, configurando um atraso superior a 11 meses. Em 18 de janeiro de 2017, tendo sido considerados insatisfatórios os argumentos apresentados pela autuada, a ARCE decidiu pela instauração de processo administrativo punitivo, que culminou com a emissão de auto de infração, do auto de infração 01 de 2017, que consignou multa do grupo 3 ao agente, conforme apresentado na tabela 1. O valor da penalidade, conforme apresentado, é de R$ 34.282,07. Após a regular tramitação processual no âmbito da ARCE, qual seja... Análise do juízo de reconsideração pela Coordenadoria de Energia, realizada em 20 de junho de 2017, e deliberação do Conselho Diretor da Arce em 25 de julho de 2017, com avaliação prévia da Procuradoria Jurídica daquele órgão, decidiu-se pelo improvimento do recurso administrativo. Diante da ausência de interposição de recurso administrativo dentro do prazo estabelecido e do não reconhecimento da multa pela geradora, em 12 de abril de 2018, a ARCE, por meio do ofício 24 de 2018, encaminhou o processo administrativo-punitivo para a Superintendência de Administração e Finanças (SAF) da ANEL, de modo que aquela Superintendência realizasse a inscrição da empresa no cadastro informativo dos créditos não quitados de órgãos e entidades federais Cadin e posterior inscrição do valor na dívida ativa. Em 14 de maio de 2018, o processo foi distribuído ao diretor André Pepitone da Nóbrega. Em 24 de maio de 2018, a SFG, por meio do memorando 135 de 2018, de 24 de maio de 2018, analisou e atestou tanto a regularidade processual do feito como também ratificou a decisão de mérito exarada pela Arce, manifestando-se assim pelo improvimento do recurso. Em 1º de outubro de 2018, tendo em vista o término do mandato do diretor, do diretor André Pitone, o processo foi a mim distribuído. Em 22 de outubro de 2018, a interessada encaminhou manifestação complementar requerendo o cancelamento da não conformidade, a conversão da penalidade de multa em advertência ou a redução dos percentuais atribuídos às condicionantes na dosimetria da pena. Em 19 de novembro de 2018, solicitei, por meio do memorando 368. Manifestação da Procuradoria Federal da ANEL acerca dos recursos e demais manifestações apresentadas pela recorrente, que foi atendido pela Douta Procuradoria em 18 de dezembro de 2018, por meio da emissão do parecer 556 de 2018. É o relatório. Procuradoria. Por meio de parecer, a Procuradoria se manifestou pela interpestividade do recurso e pela manutenção, consequentemente, do auto de infração. A decisão que encaminho no presente voto é no sentido do não conhecimento do recurso administrativo interposto pela recorrente em face do auto de infração 1 de 2017, lavrado pela Arce. Mantendo integralmente a penalidade aplicada de multa no valor de R$ 34.282,07, reconhecendo a legalidade do processo instaurado pela Agência Estadual Conveniada, em decorrência do descumprimento do cronograma de implantação da Eólica Estrela, localizada no município de Trairi, estado do Ceará, pelas razões e motivações apresentadas a seguir. Admissibilidade. Em relação à admissibilidade, acompanhe o parecer 556 da Procuradoria Federal junto à ANEL, que se manifestou pela intempestividade do recurso administrativo, tendo em vista, em síntese, que o processo teve trânsito julgado em julgado administrativo ainda na Arce e, portanto, o recurso interposto pela ENGE em 22 de outubro de 2018. Não deve ser conhecido por intempestivo. Assim, conforme disposto na Lei 9784 de 1999, a tempestividade é requisito essencial para o conhecimento do recurso administrativo pela Administração Pública Federal. Transcrevo a seguir trecho da Norma Organizacional 001 da ANEL, aprovada pela Resolução 273 de 2007, que dispõe sobre o assunto. Artigo 48. Ressalvada a disposição legal específica é de 10 dias o prazo para interposição de recurso, contado a partir da cientificação oficial, nos termos dos parágrafos, dos parágrafos 3o e 4o do artigo 39 desta norma. No mérito, não há razões, não há análises de méritos a serem apreciadas, haja vista a intempestividade da peça recursal. Especificamente quanto à alegação de nulidade do auto de infração, a recorrente defende que a agência estadual somente poderia fiscalizar e penalizar agentes em regime de serviço público, de modo que, por ser uma produtora independente de energia, teria ocorrido usurpação de competência da ANEL e da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. A Procuradoria esclareceu que a competência da Arce como agência estadual conveniada foi delegada pela ANEL para executar atividades complementares de regulação, controle e fiscalização dos serviços e instalações de energia elétrica a serem executadas no âmbito do Estado do Ceará. Portanto, não houve alegada usurpação de competência por parte daquela agência. Isto é, a delegação abrange não somente concessões de serviço público, mas também outorgas sob regime de produção independente de energia. Assim, tendo em vista que a decisão impugnada não padece de vício de legalidade, pois decorreu de processo administrativo que observou todas as formalidades impostas por lei, Além de ter sido proferida por autoridade competente, não há que se falar em nulidade do auto de infração ou de ilegalidade que concorra para alteração de ofício da penalidade aplicada. Passo à leitura do dispositivo, que diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0022.53 de 2018. Voto por não conhecer do recurso administrativo interposto pela Central Eólica Trairi 2, limitada, em face do auto de infração 1 de 2017, lavrado pela Agência Reguladora de Serviços Públicos Delegados do Estado do Ceará, Arce, que aplicou penalidade de multa no valor de R$ 34.282,07. Em decorrência do descumprimento do cronograma de implantação da central geradora eólica Eólica Estrela, localizada no município de Trairi, estado do Ceará, é o voto. Em discussão? Em votação. Acompanho. Voto com o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da Neo por unanimidade decidiu não conhecer do recurso interposto. Pela central eólica trairia 2 limitado em face do auto de infração 01 e de acordo com os demais itens do dispositivo de voto. Próximo item. Item 4, processo cinco Pedido de reconsideração com pedido de medida cautelar interposto pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico ONS em face da resolução autorizativa número 7.517-2018. Que aprovou provisoriamente quatro décimos do orçamento econômico do recorrente para 2019, diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Doutor André, é... só antes mesmo de, de entrar no processo do, do operador nacional do sistema cautelar, eu gostaria de... De fazer um registro aqui quando a gente fala dos demais agentes só fazer um registro aqui do, do evento de dos 20 anos da câmara de comercialização de energia elétrica e naquela ocasião o lançamento do livro aí dos 20 anos do setor elétrico aí sobre a sobre a visão dos demais agentes com relevância no setor elétrico aí nesses últimos 20 anos no qual aqui a gente também se sente muito prestigiado. Que o nosso diretor-geral, doutor André Peptoni, também é um dos autores dos artigos desse livro. Parabenizar toda a Câmara de Comercialização, doutor Rui Altieri, é, Ari Pinto, Atalita Porto, Solange Davi e o nosso amigo Roberto Castro, por estarem conduzindo a Câmara de Comercialização nesse período de grande transformação do setor elétrico brasileiro e esses desafios todos aí que a gente vem. Perpassando principalmente com relação ao GSF e a inadimplência dentro da Câmara de Comercialização. Mas o que muito me anima, doutor André, é que, lendo o artigo do doutor Abdo no, no próprio livro, a gente observa que nós perpassamos já muitas crises e muitas crises em que essa casa, junto com os demais agentes do setor, puderam enfrentar e todas as crises foram resolvidas no ambiente técnico, no ambiente onde todos os agentes eles contribuem para a solução do problema. Então é só fazer esse registro na Câmara de comercialização e parabenizar pelo lançamento do livro, que pelo menos para mim tem sido de grande valia esses últimos dias eu tenho conhecido os 20 anos do setor elétrico sob a perspectiva de vários várias pessoas: Dr. Pedro Parente, Dr. Mário Abdo e todas as pessoas que passaram, principalmente no período ali do racionamento né, em 2001. Então, está sendo muito importante, parabenizar a Câmara de Comercialização. É, passo aqui a, ao processo 48.500, 202.2019.65, interessado, Operador Nacional do Sistema Elétrico. Pedido de reconsideração com pedido de medida cautelar interposto pelo Operador Nacional do Sistema em face da Resolução Autorizativa 7517-2018, que aprovou provisoriamente quatro do décimos do Orçamento Econômico do Recorrente para 2019. Na 37a reunião pública ordinária, realizada em 9 de outubro de 18, a diretoria colegiada deliberou sobre a proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de orçamento trianual do Operador Nacional do Sistema Elétrico para o ciclo de janeiro de 2019 a dezembro de 2021. Na ocasião, deliberou-se por instar a audiência pública por intercâmbio documental, com período de contribuições entre 11 de outubro a 9 de novembro de 18, com vistas à obtenção das contribuições dos agentes, instituições e demais interessados para aprimorar a avaliação do orçamento do Operador Nacional do Sistema para o triênio 2019-2021 e. Condicionar o reconhecimento tarifário da performance organizacional referente ao ano de 18, a prestação e validação do estudo sobre a política de remuneração e pesquisa salarial, além do dimensionamento qual e quantitativo do quadro técnico do operador nacional do sistema. Terminado o período de contribuição, a diretoria colegiada na 47a reunião. Público ocorrido em 18 de dezembro de 18, decidiu aprovar provisoriamente quatro do doodésimos do orçamento econômico do, do ONS para 2019. Tal decisão se fundamentou na impossibilidade de verificar o cumprimento da vedação do repasse tarifário de benefícios e salários superiores aos praticados no setor elétrico, o que se esperava ser possível com a apresentação pelo ONS de pesquisa e estudos demonstrando a avaliação da remuneração praticada pelo operador comparada ao do setor elétrico. Com base nessa deliberação, foi publicada a resolução autorizativa 7.517 de dezembro de 18, a qual aprova provisoriamente mil, equivalente a 4 doodésimos do orçamento proposto para o exercício de 2019, o que faz parte da proposta apresentada pelo ONS para o orçamento econômico do ciclo de janeiro de 19 a dezembro de 21. Não resignado, o ONS interpôs. Pedido de reconsideração. Com pedido de medida cautelar, face à decisão constante na resolução autorizativa 7517 por meio da correspondência sem número de 7 de janeiro de 19, protocolado na agência tempestivamente. Do exame do pedido de reconsideração interposto, denota-se que o ONS se levanta quanto à decisão por entender que a mesma impede o pagamento aos funcionários daquele operador da performance organizacional nos seguintes termos. Cito. Contra a decisão proferida pela diretoria da ANEL em instância única em sua 47ª reunião pública ordinária e realizada em 18 de 12 de 18, com substanciada na resolução autorizativa 7.517 de 18 de dezembro de 2018, publicada em 26 de 12 de 18, a qual aprovou em caráter provisório o valor de 246.416.000 Equivalente a quatro do décimo do orçamento proposto pela ONS para o exercício de 2009, inviabilizando o pagamento da performance organizacional referente ao ano de 2018 aos empregados do operador nacional do sistema, o que faz de acordo com as razões de fato e de direito expostas a seguir. Nesse contexto, por compreender presentes no pedido de reconsideração dos requisitos da verossomelhança das alegações apresentadas à fumaça do bom direito, bem como fundado o receio do dano irreparável ou de difícil reparação, o que chama-se de o perigo da demora, o operador requereu a concessão da medida cautelatória para conceder à ONS autorização para o pagamento da. PO, referente ao ano de 2018, até que a ANEL efetue a aprovação definitiva da proposta orçamentária para o ciclo 19 a 21. Em 21 de janeiro de 2019, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. É o relatório. Procuradoria. Bem, senhores diretores, esse caso não tem parecer da procuradoria, mas a procuradoria esteve presente em todas as, em algumas discussões com a assessoria do, do diretor Efraim e nós é, estamos tratando desse assunto é, em razão de uma denúncia que foi feita pelos sindicatos eletricitários, na verdade, uma representação dos sindicatos eletricitários contra o senhor diretor geral é, no Ministério Público do Trabalho. E nós tivemos a oportunidade de interagir bastante sobre esse assunto. E o que eu queria deixar claro, e isso já está expresso no relator, mas é um ponto importante, que a ANEEL nunca limitou de forma alguma, seja por sua regulação, seja por determinação é, em decisão, é, o pagamento do, do PO. A única coisa que a ANEL faz por meio dessa sua regulação é regular o repasse do PO para a tarifa do consumidor. É, o que a ANEL fez nesse caso aqui foi limitar o repasse dos, valores, dos duodécimos, em razão da determinação que havia antes para que o ONS apresentasse o estudo. E de fato é consenso aqui na agência que o ONS precisa apresentar esse estudo e melhorar a sua governança é, mostrar elementos que demonstrem que a remuneração que está sendo paga é eficiente. É, caso não haja essa eficiência, os associados terão que arcar com essa diferença entre o custo eficiente, entre os valores, os preços, de, os valores de referência é, e o, o que for acima disso. Então essa foi a interlocução que tivemos com o diretor relator e todo esse entendimento está expresso no seu voto fundamentação cumpre neste momento analisar o pedido de concessão da medida cautelatória deixando o mérito para eventual julgamento posterior após devida instrução processual neste ponto a procuradoria federal junto à anel esclareceu que no exercício do poder geral de cautela são subsidiariamente aplicáveis os dispositivos do cpc respeitadas as peculiaridades próprias do processo administrativo afirmou que os requisitos para a deferida para deferir medida cautelar, são a semelhança das alegações apresentadas, a fumaça do bom direito e o fundado receio do dano irreparável, de difícil reparação ou perigo da demora. No caso, em exame em sede cautelar, o INS alega que a resolução autorizativa 7.517, que aprovou o repasse provisório de 4 do décimo do orçamento econômico apresentado pelo operador, teria impedido o pagamento da performance organizacional aos seus empregados. Com isto, argui que o condicionante do pagamento da PO à entrega de determinados estudos pelo ONS consiste, ao final, em uma desconsideração da personalidade jurídica do ONS para atingir diretamente os seus empregados, o que é vedado pelo direito, por regra geral e sem exceções. Neste contexto, na visão do ONS, seriam atingidos os direitos de seus empregados previstos no acordo coletivo. Ora, nesta análise perfunctória natural a uma decisão cautelar, diante das informações trazidas pelo operador, da resolução atacada e da própria AP debatida com a sociedade, o caso em exame não apresenta elementos que demonstrem o perigo da demora e a fumaça do bom direito, conforme debruçarei atentamente abaixo. Em primeiro ponto, note-se que a resolução 7517-18 teve justamente a pretensão contrária à interpretada pelo operador, eis que, provou provisoriamente, a, provisor, eis que aprovou provisoriamente até que a análise das contribuições da P sejam concluídas, o repasse da, de 4 duodécimos da proposta do orçamento apresentada pelo próprio operador Friso, com o objetivo de, de evitar transtornos administrativos aos órgãos, ao órgão. Cumpre trazer à baila o teor da resolução para que reste evidente. É uma resolução pública, na verdade, a resolução aqui só limitou a questão orçamentária em quatro duodécimos. Nós não tivemos nenhum tipo de ingerência no ato de gestão do operador. Como não poderia ser diferente, os atos administrativos que fundamentam a edição da resolução autorizativa que é na nota técnica 227 da SF. SFF de 2018. O mesmo voto do diretor relator não trazem em seu dispositivo conclusão e recomendação qualquer vedação ou condição ao pagamento da PO referente ao ano de 2018. Note-se que, tanto é a mais legítima leitura dos fatos que o próprio recorrente reconhece a inexistência do ato decisório que impeça o pagamento da aludida performance organizacional. Todavia, há de ser reconhecida que, na abertura da P, cujos resultados ainda não culminaram em decisão homologatória definitiva pela diretoria, friso, daí a aprovação provisória, foi apresentados aos agentes e à sociedade, em geral, proposta tendente ao, tendo em vista os critérios de modicidade tarifária, e eficiência, o reconhecimento tarifário da PO desde que o ONS apresentasse estudos sobre a estruturação de sua política de remuneração salarial de pessoal, além de análise de dimensionamento quali quantitativo do quadro técnico. Cumpre destacar, inclusive, que o próprio operador avaliou como prudente a discussão, de tal forma que, em 3 de outubro de 18, ocorreu uma reunião entre os representantes da Anel e o ONS, ocasião em que o operador apresentou a consultoria Cornferr, contratada pelo órgão para a condução dos estudos salariais, assentando na oportunidade que a referida pesquisa seria concluída e encaminhada à agência até no mais tardar meados de fevereiro de 2019. Deste modo, entendo que o apontamento da diretoria colegiada da Anel na abertura da P deve ser compreendido em seu contexto adequado. Por ocasião da 37 ª reunião pública ordinária na fase de debate, os diretores ponderaram que, diante do fato do operador não ter apresentado o estudo que tinha se comprometido, a audiência pública deveria considerar como alternativa a escrutínio à sociedade e eventual reconhecimento tarifário ao pagamento da PO de 2018. A ponderação do colegiado na oportunidade mostrou-se, além de plenamente aderente às tratativas preliminares até então implementadas, igualmente regular, consoante as disposições normativas da Resolução 780 de 2017, que veda o repasse tarifário ao consumidor de valores ineficientes e imprudentes, de benefícios salariais de benefícios e salários superiores aos praticados no setor elétrico, bem como de multa aplicada ao Operador Nacional do Sistema. Além do mais, recorde-se que o Operador Nacional possui diferentes fontes de custeio, além dos encargos do uso do sistema de transmissão, obtidos a partir da tarifa de uso do sistema de transmissão, e que são aprovados pela ANEL, quais sejam, contribuições associativas, receitas de cobrança de documentos emitidos e receitas provenientes de convênios com entidades sem fins lucrativos. Há uma estimativa que seja na ordem de 3% do orçamento. 97% vem dessas contas reguladas em que sai da tarifa do consumidor Neste condão, resta claro que a diretoria colegiada, no momento da abertura da P, pontuou suas considerações no compromisso legal de assegurar que o consumidor não arque com os custos não eficientes, assim como está disponível a ONS na gestão de suas receitas privadas, que não são custeadas pelo consumidor, destaco, arcar com custos diversos, tendo como receita recursos advindos de seus associados ou obtidos mediante a emissão de documentos e convênios. Adicionalmente. A largo de toda a discussão feita acima, ainda que cumpra destacar a vedação de repasse tarifário de eventuais gastos ineficientes, merece ser novamente frisado que o repasse dos quatro duodécimos aprovados provisoriamente pela resolução normativa 7517-18 teve por base o próprio orçamento apresentado pelo ONS. Resta claro, portanto, na minha avaliação, consoante o supraexposto, que o ONS tem fontes de receitas disponíveis e ampla liberdade gerencial para praticar os seus atos de gestão necessários, sejam eles quaisquer para o pagamento da PO referente a 18, bem como qualquer outro encargo de pessoal. Desse modo, pontuo que a Resolução Autorizativa ANEL 7517 de 2018, conforme demonstrada acima, em seus dois artigos, Apenas aprovou provisoriamente a disponibilidade de parte dos recursos solicitados pelo operador, que, nos modos por ele apresentado, custeariam suas atividades de janeiro a dezembro de 2021, até que as contribuições da P possam ser analisadas pela agência. Nesse contexto, não me restou evidente a presença da fumaça do bom direito nas alegações do operador, motivo pela qual, por si só, já seria suficiente para a não concessão da medida cautelatória pretendida. Deste modo, entendo por adequado tecer considerações adicionais a, a respeito do perículo em mora. No que tange ao quesito perigo perigo da demora, o operador afirma que para honrar o compromisso firmado com as entidades sindicais representativas dos empregados, seria necessário faturar os valores referentes à rubrica até 15 de janeiro de 2019. Pois bem, se houvesse nesta data a caracterização do perigo na demora da decisão da agência por impor dano irreparável de difícil reparação, pelo momento presente, julgando que já adentramos ao mês de fevereiro, já estaria afastada tal condição de dificuldade ou impossibilidade do reparo. Na alegação do operador, não restou claro por quais motivos seria a mencionada data, limite para possibilitar o pagamento da PO referente ao ano de 2018. Apesar da alegada necessidade de emissão de faturas de EUST, na aprovação preliminar do orçamento de 2019, com a disponibilização de quatro do décimo, não foi retirada qualquer rúbrica da proposta orçamentária apresentada pelo operador, frisamos. Dito de outra forma, a ausência de estudo quali quantitativo a respeito da política setorial, conforme a instrução proposta pela Superintendente de Fiscalização econômico Financeira, não motivou a exclusão ou glosa de qualquer rúbrica, definiu somente que havia, haveria aprovação preliminar de quatro duodécimos do orçamento pedido pelo operador. Além do mais, o pagamento em si da PO, referente a 18, guarda rito próprio em atos de gestão do próprio operador, para mencionar um a necessidade de avaliação do cumprimento das metas em calendário pré-definido, tomando por referência o próprio acordo coletivo do trabalho trazido ao nosso conhecimento pelo operador. Com base nessa fundamentação e ainda considerando que não há nenhum comando legal emitido por este colegiado que impeça o pagamento da PO por parte dos gestores do ONS, e ainda não estarem presentes no pleito da medida cautelar os necessários requisitos da fumaça do bom direito e do perigo da demora, logo não me parece plausível a concessão do instrumento cautelatório pretendido. Faça aos dispositivos. Mas antes do dispositivo, senhores diretores, é, a gente teve uma conversa com os diretores do ONS, conversei com o presidente do operador e deixamos claro para ele que a agência ela não causou nenhum impeditivo, não trouxe nenhum tipo de embaraço orçamentário ao pagamento da PO. Até porque, se a gente parte do princípio orçamentário em que já estava contemplado nos 12 do O10, ou os 4 do décimo, sim, já é possível fazer o pagamento porque a previsão do ACT é em março, mas eles ofertam o pagamento no exercício orçamentário do mês de fevereiro. Então em conversa com o operador a gente percebeu que há a possibilidade do pagamento da PO, óbvio, aferindo todas as condicionais da PO e no ato de gestão do operador, porque a análise de custo eficiente é feita exposta pela agência. Então a gente eu creio que com, mesmo com a negativa da cautelar, nós não estaremos aí a prejudicar os atos de gestão do operador, não, tão, não, não estamos entrando com atos de ingerência na gestão do operador, até porque não é a nossa função. A nossa função, bem colocada com o procurador Luiz Eduardo e que a gente é, discutiu anteriormente a isso, é análise de custos eficientes por uma única razão de ser. Porque o orçamento hoje, que suporta boa parte das despesas operacionais do operador, ele é suportado pela tarifa do contribuinte. Então, por essa razão, o agente regulador ele tem que analisar tanto a eficiência quanto a prudência desses gastos. Passa ao dispositivo. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48500/2002-2019-65, voto por negar o provimento ao pedido de medida cautelar apresentado pelo Operador Nacional do Sistema em face da resolução autorizativa 7.517 de 2018, que aprovou provisoriamente quatro do décimo do Orçamento Econômico do Operador para 2019, e por determinar o encaminhamento dos autos à Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, para instrução concomitante ao do processo 48.500.3534.2018.11. Que trata da aprovação do orçamento econômico do Operador Nacional do Sistema para o ciclo de janeiro de 2019 a dezembro de 2021, aqui friso na relatoria do doutor Sandoval. Em discussão. Bom, senhores diretores. Primeiro me associar às palavras do, do diretor Efraim no que diz respeito à nossa manifestação de parabéns aos 20 anos da Câmara de Comercialização. De energia elétrica. Como operadora de mercado, a CCE foi fundamental para o sucesso do setor elétrico brasileiro, o sucesso que vem sendo trilhado pelo setor elétrico brasileiro ao longo desses últimos 20 anos. A CCE revela-se como uma organização imprescindível para que a gente tenha um ambiente de negociação competitivo, sustentável e seguro. Isso é fruto do trabalho daqueles que se dedicaram à Câmara. Então, rendo também os parabéns e me associo à sua fala, diretor Efraim. Doutor é, Luiz Eduardo. É, doutor André, só também aproveitar, é, por ocasião da, da comemoração dos 20 anos da CCE, tinha uma agenda no dia seguinte lá na Agência Estadual, Reguladora Estadual do, do Estado de São Paulo, e também fui, fui é, participei da, das, com, das comemorações da, dos 20 anos da CCE. Então, de fato, reconhecer nesse ato a, a história, principalmente dos grandes desafios que foram superados ao longo desses 20 anos, os desafios que atualmente estão sendo debatidos e a grande agenda futura que há para a CCE para os próximos anos. E também destacar que no livro que foi lançado por ocasião dos 20 anos, nós percebemos claramente esse contexto histórico contexto do passado, das grandes dificuldades enfrentadas, o que estamos tratando no presente e os grandes desafios que serão postos para o futuro. E também dizer que o artigo que encontra-se no livro de vossa autoria é, é um marco também muito interessante para a NEL, porque a NEL marca a sua história nos 20 anos da agência. Tem o artigo do diretor-geral, como também tem o artigo do diretor Tiago Barros, que perpetuará nesse livro... A essa marca da história da CCE. Bom, importante registro. Mas, o Luiz Eduardo, sobre essa ação, a gente, na, na condição de diretor, de diretor-geral da ANEL, a gente deve satisfação aos consumidores de energia de todas as nossas tomadas de decisão. É, diante disso, estamos sujeitos a interpelações, é, é natural do processo. E isso é fruto, atribuiu, doutor Isolado, isso é fruto da transparência plena com que nós conduzimos nossas decisões aqui no colegiado da ANEL. E vamos ter consequência por isso? Vamos. São atribuições, são ossos do, do ofício. Mas sobre a, a, o, o tema debatido, o doutor Efraim foi preciso em seu voto, em suas colocações. Não há relação nenhuma entre ANEL e, C, e os Colaboradores do ONS. A relação ONS colaboradores do ONS diz respeito à diretoria do ONS. A agência aplica uma regulação por incentivos. Então, a questão da, da PO que está sendo debatida é uma relação entre diretoria do ONS e colaboradores do ONS. A relação da ANEL é se esse valor vai para a tarifa de energia ou não, conforme muito bem explorado no seu voto, doutor Efraim. Eu até recomendo, doutor Eduardo, se for o caso, encaminhar essa decisão para os autos do processo em que está sendo debatido, em que está tendo esse questionamento dos sindicatos servidores dos colaboradores do ONS. A gente vai agregar valor para a tomada de decisão, onde está muito bem motivado, muito claro, esse limite de relação entre ANEL e o e colaboradores do ONS. Tendente a perder o objeto da denúncia. É maravilha, doutor André. Na verdade, apenas para esclarecer, o senhor é, está como representado por ser o diretor geral da Anel. Na verdade, a representação ela se dirige quanto à resolução. Então, não é contra a sua pessoa. E nós já estivemos presentes eh, em audiência com o Ministério Público do Trabalho, esclarecemos todo, todos esses pontos, eles a procuradora do trabalho responsável pela condução do caso, ela compreendeu bem e nós ainda não fomos eh, notificados para apresentar a manifestação formal. Estamos apenas aguardando, mas já estamos, já estamos com a manifestação pronta. Mas seremos e, no rito? Seremos, seremos sim. Estamos monitorando lá pelo sistema do Ministério Público do Trabalho e estávamos também esperando essa essa Decisão aqui. Encaminharemos lá para o MPT. Essa decisão vai agregar valor à tomada de decisão, que deixa muito claro as atribuições de e o papel de cada instituição. Então, em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria Daniel decidiu negar provimento ao pedido de medida cautelar apresentado pelo NS e determinar o encaminhamento dos autos à SFF para. Em instrução concomitante ao processo citado em tela, que trata da aprovação do orçamento do NS para o ciclo 2019-2021. Próximo item: Item 6, processo 48.500.00.0178.2019.64. Requerimento administrativo interposto pela Companhia Hidroelétrica de São Francisco, uhum. CHESF, com vistas à energização em caráter excepcional e emergencial das subestações Nossa Senhora do Socorro e Maceió 2 e das instalações associadas. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Quase que saiu meu nome em inglês aí. <risos> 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 Vamos lá, Dana. É, 48.500-178-2019, traço 64, interessado Companhia Hidrelétrica de São Francisco, Chesf. Requerimento administrativo da Companhia Hidrelétrica de São Francisco com vistas à energização em caráter excepcional e emergencial das subestações Nossa Senhora do Socorro e Massa 2 e das, asso e das asso instalações associadas. Não está querendo sair, não. A Companhia Hidrelétrica do São Francisco, chefes após vencer o lote B do leilão de transmissão 6 de 2011, firmou o contrato de concessão 5 de 2012, com a obrigação de construir até 10 de maio de 2014, operar e manter as instalações, subestações 230, kv Nossa Senhora do Socorro, subestação 230, kv Marcelo 2, subestação 230, 138KV, Poções 2 e a linha de transmissão 230 kV Jardim e a linha de 230 kV Messias. O Operador Nacional do Sistema, por meio da carta 572 de 2018 encaminhada à Anel, apresentou parecer técnico sobre a conformidade do projeto básico revisto das instalações do Contrato de Concessão 5 de 2012 e apontou, dentre outras pendências, a não conformidade para a alimentação dos serviços auxiliares em corrente alternada nas subestações Messias e Jardim. A não conformidade, segundo o ONS, consistia na solução alternativa aos requisitos do submódulo 2.3 dos procedimentos de rede, proposta pela AXES, para prover as fontes de alimentação dos serviços auxiliares em corrente alternada. O operador explicou que, no item 7.9.3 do submódulo 2.3 dos procedimentos de rede, estabelecia que os serviços auxiliares em corrente alternada deviam ter duas fontes de alimentações externas de subestações distintas, além do grupo motor-gerador, com partida automática e capacidade para alimentação das cargas essenciais da subestação. A Chesf, nas correspondências CEDE 28 de 2018 e a 29 também de 2018, solicitou em caráter excepcional e emergencial autorização para energizar para testes seguidas da operação comercial às instalações referentes ao contrato. Nas cartas a concessionária se comprometeu a cumprir as pendências apontadas pelo operador, em até nove meses na nova fonte de alimentação para os serviços auxiliares da SMCsias a partir de painéis fotovoltaicos combinados com armazenamento. Em até 10 meses, nova fonte de alimentação para serviços auxiliares da SE Jardim, a partir de um circuito em 13.8 KV da Energiza Sergipe. Mediante os ofícios 636 de 2018 e 693 de 2018 também, a Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações, SCT, requeriu, requeriu ao operador a análise das propostas apresentadas pela Chess para cumprir os procedimentos de rede. O operador, pelas cartas 653 e 654 de 18, concluiu que os pleitos da CHES da podiam ser deferidos de forma excepcional e emergencial. A SCT elaborou a nota técnica 13 de 2019, avaliando o pedido da chefe diante da regulação setorial. Em 21 de janeiro de o processo foi distribuído por sorteio. Esta relatoria. Procuradoria, sem questão jurídica. A SCT, na nota técnica 13 de 19, explicou que a CHESF não cumprir a exigência para prover a alimentação em corrente alternada dos serviços auxiliares nas subestações Messias e Jardim, não permitindo a aprovação pelo ONS. A exigência descrita no item 8.10.3 do submódulo 2.3 dos procedimentos de rede foi aprovada na resolução normativa 756 de 16 de dezembro de 2016. O ONS, na carta 519... De 18, reconheceu que a concessionária podia se deparar com situações em que haveria impossibilidade técnica ou de outra natureza para o atendimento desse item, em razão da ausência de fonte interna e ou externa. Como a solução para prover fonte alternativa de alimentação de serviços auxiliares em corrente alternada, o operador recomendou a adoção de painéis solares com bancos de baterias, considerando que no estágio atual do desenvolvimento tecnológico, essa fonte se mostra viável e sustentável. A proposta da Chesf para a subestação Messias consistiu em implantar até 31 de julho de 19 uma nova fonte de alimentação com painéis fotovoltaicos combinando, combinados com armazenamento. Para a subestação Jardim, a concessionária planejou implementar até 9 de setembro de 19 uma nova fonte de alimentação a partir de um circuito em 13.8 kV da, Sergi, da Energia, Sergi, Energia da Sergipe. Na nota técnica 13/19 de a SCT se alinhou à opinião do operador de concordar em caráter excepcional e emergencial com o plano apresentado pela Ches, pois preservar o atendimento principal do serviço auxiliar das subestações dos serviços auxiliares das subestações por duas fontes diferentes e de origem distintas. Destaca-se ainda o posicionamento do operador, que reconheceu que a não conformidade temporária dos requisitos dos procedimentos de rede nas subestações Messias e Jardins não afetaria a operação das instalações de transmissão a serem energizadas. Nesse contexto, e considerando os prazos apresentados pela Chesf, quanto ao cumprimento do item 8.10.3 do submódulo 2.3 dos procedimentos de rede, Quanto à exigência de alimentação dos serviços auxiliares em corrente alternada nas subestações Messias e Jardim, entende-se pertinente autorizar em caráter excepcional que o ONS proceda com a emissão do termo de liberação de teste e a energização dos empreendimentos. Com relação à entrada em operação comercial dos empreendimentos, a SCT frisou que a análise do pedido de autorização para a emissão do termo de liberação parcial ou do termo de liberação definitivo. Só deveria ocorrer após ao período de teste consoante a resolução normativa 454 de 11. Ademais, considerando as datas limites estabelecidas pela CHESF para o atendimento integral aos procedimentos de rede, 31 de julho de 19 para a subestação Messias e 9 de setembro de 19 para a subestação Jardim, a superintendência sugeriu condicionar a emissão do TLD referente às subestações Maceió 2 e Nossa Senhora do Socorro ao cumprimento das soluções propostas, sem prejuízo da possibilidade de emissão do TLP especificando as pendências. Passa o dispositivo, senhores diretores. A partir da análise das considerações apresentadas no processo 48500178/2019-64, Voto por conhecer do requerimento administrativo da Companhia Hidrelétrica do São Francisco, Chesfes, CHESF, com vistas à energização em caráter excepcional e emergencial das subestações Nossa Senhora do Socorro e Maceió 2 e das instalações associadas. E no mérito, dar lhe provimento para autorizar o operador nacional do sistema... Elétrico ONS a atestar excepcionalmente a conformidade do projeto básico das instalações associadas ao contrato de concessão 5 de 2012 nas subestações Messias e Jardins para emissão do T termo de liberação para teste TLT e a energização dos empreendimentos, considerando o compromisso da Chesf de solucionar a não conformidade verificada na alimentação de serviços auxiliares em corrente alternadas das duas instalações. E b, condicionar a emissão do termo de liberação definitivo TLD das subestações Maceió 2 e Nossa Senhora do Socorro ao cumprimento das soluções propostas pela Chesf até 31 de julho de 2019 nas subestações Messias e até 9 de setembro de 2019 na subestação Jardim, sem prejuízo da possibilidade de emissão do termo de liberação parcial com pendências. E por último, determinar que a Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão analise a solução de adoção de painéis solares com banco de baterias como fonte alternativa de alimentação de serviços auxiliares em corrente alternada para incorporação dos procedimentos de rede. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Eu, eu fiquei com uma dúvida aqui, é, doutor Efraim, por que que. Está condicionada a emissão do TLD para as instalações de desculpe Maceió 2 e Nossa Senhora do Socorro. a implementação dessa solução, uma vez que essa solução é, alternativa ocorrerá na subestação Messias e na subestação Jardim? É... Ambas as subestações, tanto Maceió como Nossa Senhora do Socorro, são objeto do contrato de concessão 5. O que entra nas duas subestações, tanto Jardim como Icia, são entradas de linha. E, para entrada de linha a obrigação do procedimento de rede é ter três fontes alternativas. Como eles estão compartilhando a geração por motor em, em regime automático e a questão de você já ter uma outra alimentação local, o que está na ausência do procedimento de rede é essa terceira fonte distinta. Então, a obrigação contratual é de é das duas, das duas dos dois objetos do, do, contrato zero, do, do contrato 05, que é a subestação Maceio O2 e Nossa Senhora do Socorro. São subestações que as linhas de transmissão conectam em Messias e conectam em Jardins. Essa entrada de linha que tem a obrigação no procedimento de rede que está descumprindo será feita dentro de subestação Messias por uma questão é, é, de espaço, de... De, que é dentro dessa subestação que vai ter essas entradas de linha, mas a liberação é para as duas subestações, para os, para os dois empreendimentos do processo de concessão do, do contrato número 5 de 2002, que trata aí de subestação Maceo 2 e Nossa Senhora do Socorro. Então, é... Existem obras em Maceió 2 e Nossa Senhora do Socorro que fazem parte do contrato de concessão 5 de 2012, é isso? É, o contrato de concessão 5/2012 é Maceió 2 e Nossa Senhora do Socorro, São e as duas né? exatamente. E as duas linhas de transmissão que conectam em Jardim e conectam em Messias. em Messias. A entrada de linha em jardins e Messias, que precisa cumprir esse procedimento de rede. Só que, como está dentro dessas duas subestações, que também é do, é, é do mesmo detentor do contrato 5, esses procedimentos de rede que nós estamos, nesse ato, flexibilizando e autorizando por uma questão muito simples. Hoje, a análise da SCT é o seguinte. O perigo com relação ao abastecimento dessas duas metrópoles em relação à flexibilização desse procedimento e o perigo de abastecimento é muito maior até porque a gente está falando em três alimentações auxiliares a gente já tem duas alimentações auxiliares e a gente está falando da terceira e é, e é essa terceira que a gente está autorizando o operador a testar a título provisório até que a chef aqui na data de julho e na data de setembro, consiga concluir essa terceira fonte alternativa auxiliar, que nada mais é de uma retomada dessas subestações em caso aí de uma desenergização total. Está ótimo. Obrigado. Tem okay, mais algum ponto? Então, em votação. Voto com o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer do requerimento administrativo interposto pela CHESF, com vistas à energização em caráter excepcional e emergencial da subestação Nossa Senhora do Socorro e Maceió 2 e das instalações associadas, no mérito da lhe provimento, para autorizar o INS a testar excepcionalmente a conformidade do projeto básico das Instalações acessadas ao contrato 5-2012, nas subestações Messias e Jardim, para emissão do TLT. E tem mais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo item. Esse era o último processo da pauta. Então, de, declaro encerrada a quarta reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2016. Bom, boa tarde a todos. Bom almoço.